Oi, pessoal, sejam bem-vindos. Como é que estão as coisas por aí? O som tá bom? Como é que tá o nível das coisas aí? Vou baixar um bocadinho. Não, a música tá no som bom já, eu acho. O nível tá bom. Vocês estão bonzinho? Como é que vocês estão aí? Falem comigo. Show de bola. Bom, bom. Tô só abrindo as coisas aqui pra gente começar, beleza? Boa. Show de bola, pessoal. Deixa eu achar a tela certa aqui. Pronto, agora estamos aí na tela certa. Bem, espero que vocês estejam bem aí, que esteja tudo certo com vocês. Hoje a ideia é que a gente fale de ferramentas, tá? Então a gente vai falar sobre uma ferramenta apenas que cai na certificação, mas a gente vai falar também sobre várias coisas que vão te auxiliar no dia a dia a trabalhar com Docker. Tá bom? Então vai ter muita coisa legal que a gente vai mexer aqui. A gente vai subir duas interfaces de gerenciamento, a gente vai subir um monte de coisa. Não vou falar agora não, que vocês vão acompanhando aí à medida do que for acontecendo, beleza? A ideia é conseguir dar essa aula inteira de ferramentas hoje, beleza? Não tenho certeza se a gente vai conseguir concluir ela toda, mas a ideia é essa. Beleza? Show de bola, então. Então, pessoal, é o seguinte, nós já falamos aí de muitas coisas, né? Deixa eu abrir aqui o nosso navegador. Só para a gente ver aqui no nosso, na nossa playlist do curso. Deixa eu botar aqui no mudo aqui. A última aula que nós falamos aí foi sobre monitoramento com Prometheus, Node Exporter, Grafana e CAdvisor, né? Então a gente já falou aí basicamente de quase tudo que cai na certificação. Tá faltando algumas coisas, beleza? Uma coisa que tá faltando é uma ferramenta que a gente vai utilizar agora, tá? O áudio tá desincronizado aí, pessoal? Eu vi alguém falando que o áudio tava meio desincronizado. Alô? Deixa eu ver aqui. A câmera tá um pouco desincronizada mesmo, cara. Eu tô vendo aqui. Deixa eu ver se eu consigo resolver isso. Pera aí. Deixa eu ver aqui agora. Ah, teste. Beleza, acho que agora resolveu, hein? Vê aí se agora tá bom. Tá tranquilo? Parece aqui para mim que resolveu a falta de sincronização no áudio. Boa, show de bola. É que eu tava fazendo um teste aqui com uma outra câmera e aí eu liguei o buffer e aí ele meio que desincronizou. O computador também entrou em modo de espera, então aconteceu isso aí, tá? Mas agora tá show, beleza, show de bola. Bom, valeu pelo feedback aí. Bem, então, pessoal, a gente já falou sobre todas essas coisas aí, ó. A gente já tem aí, ó. Cara, a gente tem muito tempo de aula, né? Eu consigo ver o tempo total desse curso aqui, não consigo, mas vamos fazer uma continha rápida aqui, ó. 5 horas, 6 horas, 7h50, 8, 9 e 30, 9 e 10, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 horas de curso já. A gente tá com quase 24 horas já de conteúdo, né? Coisa pra caramba. Mas tem mais coisa ainda, então vamos lá. O que está faltando para certificação? Só para deixar vocês aí mais atualizados. Uma ferramenta que a gente vai ver hoje, Kubernetes, beleza? A gente vai falar sobre Kubernetes. Não sei se a gente vai subir algo com Kubernetes. Eu ainda estou montando o conteúdo, não sei como é que a gente vai fazer. Eu estou vendo como é que pode ser aí a melhor maneira de a gente falar sobre isso.
E toda a parte de Enterprise, que a gente vai falar de UCP, de DTR, de MKE e tudo mais, beleza? Então hoje a ideia é que a gente fale sobre ferramentas, tá bom? Então é o seguinte, para começar a aula, nós não vamos subir aqui a nossa máquina virtual, beleza? A gente vai trabalhar agora com o Play with Docker, tá bom? Porque agora é uma. Agora sim é uma ferramenta que a gente precisa aprender, o Play with Docker, então a gente vai navegar por ele, tá? O Cássio está falando aí até um negócio que é bem interessante. Ele falou sobre a ideia do certificado. É um pouco complicado porque eu não fiz uma lista de presença, então fica um pouco difícil. Mas eu estou estudando uma maneira aqui, Cássio, para a gente poder fazer isso, beleza? Não esqueci disso, tá? Quando chegar no final do curso aí, a gente vê como é que a gente consegue fazer, tá bom? Mas a gente vai dar um jeito nisso aí, fica tranquilo, tá? Então o que a gente vai fazer agora, pessoal? Primeira coisa, a gente vai aprender a primeira ferramenta, tá? Que é o Play with Docker. Tá? Alguns de vocês já devem conhecer ela, não todos talvez, mas eu vou mandar aqui para vocês. Basicamente, o Play with Docker é uma interface web na qual você pode fazer aí tutoriais de Docker e também subir laboratórios, né? E ele é muito interessante, você consegue fazer muita coisa bacana com ele, tá? O legal é que eles te dão um laboratório que vai ficar aí ativo por 4 horas, então você tem 4 horas para fazer o que você quiser, tá? O Play with Docker às vezes fica indisponível. Por quê? Porque ele tem um limite de pessoas para acessar. Ele é um serviço que tem muito recurso que fica liberado, e aí, se tiver muita gente acessando ao mesmo tempo, ele pode cair. Se a gente não conseguir mostrar o Play with Docker aqui agora, hoje a gente mostra outro dia, tá? Isso pode acontecer. Se você estiver tentando acessar o Play with Docker aí, se você está vendo essa aula não ao vivo, né? Se ele estiver indisponível, aguarda um dia, tenta no próximo dia que você vai conseguir, tá bom? Mas basicamente o Play with Docker é esse sitezinho muito legal. E a gente tem aqui vários tutoriais que a gente pode utilizar para aprender Docker. E a gente tem também essa parte de Lab Environment, tá? Então se a gente clicar aqui no Getting Started, ele vai abrir aqui o labs.playwithdocker.com. E esse site é muito legal, porque a gente precisa basicamente uma conta no Docker Hub, aquele Docker Hub que a gente criou lá, a conta lá na aula 2 ou 3, não lembro agora ao certo. Então a gente clica em login, clica aqui em Docker, né? Ele vai abrir aí uma janela e vai fazer o login, tá? Uma vez que ele fez o login, a gente pode clicar em Start. Clicamos em Start, ele vai dar pra gente aqui um ambiente completo. Ó. A gente pode ver aqui, deixa eu deixar aqui, ó, que a gente tem um ambiente por 4 horas. Então a gente tem aqui, deixa eu abrir aqui o meu Grummet, só pra ficar mais fácil aqui de eu poder marcar aqui para vocês. Então a gente tem aqui o tempo, tá? O primeiro campo que a gente vê aqui é o tempo do laboratório. Então a gente tem aqui essa sessão que ela vai ficar ativa aí por até 4 horas. Chegou em 4 horas, tudo que está rodando aqui é apagado, beleza? Tudo é zerado. Então o que acontece é, vocês têm um tempo para poder trabalhar com isso. Então a gente precisa aí de no máximo 4 de finalizar o nosso trabalho até 4 horas. Não deixem nenhum tipo de senha, nada que seja algo sensível aqui, beleza? Porque aqui ele utiliza uma ferramenta chamada, na verdade ele utiliza um mecanismo chamado de Docker em Docker, beleza? Então é basicamente aí chamado de Docker in Docker. Então se vocês acharem aí Jindy, é um recurso utilizado aí para você subir o Docker e rodar o Docker dentro de um container Docker, tipo Inception, tá? Uma parada muito legal. Então como é que funciona esse ambiente aqui? A gente pode adicionar uma máquina para utilizar com Docker. E a gente faz isso a partir deste botãozinho aqui do New Instance. Então, se a gente clicar aqui no New Instance, ele vai abrir aqui um terminal aqui para a gente com o Docker sendo executado, né? Então, a gente tem acesso aqui a uma máquina agora. E é muito interessante as coisas que ele dá aqui para a gente acesso, né? Ele tem aqui, por exemplo, alguns campos que a gente precisa conhecer. Como, por exemplo, este primeiro campo aqui. Este primeiro campo é basicamente o ID da máquina, o Play with Docker ID. Então esse daqui é o nome da máquina que a gente está conectado, beleza? A gente tem aqui também o endereço IP. Só uma pergunta, pessoal, tá dando para ouvir o barulho de avião aí? Tipo, eu tô com a janela aberta aqui e o aeroporto é bem perto do meu apartamento. Então, se tiver com muito barulho de avião, vocês me avisam. De vez em quando passa aqui e eu não sei qual o volume que ele pode estar aparecendo aí para vocês, beleza? Então se tiver de boa, beleza, tá de boa, show. Show de bola, porque hoje eu estou morrendo de calor. Bem, enfim, vamos voltar aqui. Então a gente tem aqui basicamente o nosso primeiro item aqui, beleza? Esse primeiro item aqui, ele é o PWDID, ou seja, o ID da máquina do Play with Docker. O segundo campo aqui é o IP da máquina, beleza? Esse dois aqui é o IP. O que que é esse IP? É o IP
privado, é o IP privado da instância do Docker, beleza? Então esse IP aqui é como as instâncias vão se comunicar, é como se fosse aí uma AVM, beleza? Ela tem um IP privado, tá? Mas a gente vai acessar ela pelo DNS público, tá bom? Outra coisa que a gente tem aqui é esse campo aqui de open port. Nesse campinho aqui que não tem nada agora, que eu vou chamar ele de 3, beleza? Esse campinho aqui, o que que acontece? Se a gente subir um serviço qualquer e ele tiver alguma porta para expor, a porta vai aparecer aqui para a gente poder acessar, tá bom? A gente tem esse campo aqui 4, né? Eu vou chamar ele de 4 aqui, que é basicamente quanto de memória que eu tenho disponível, né? Ele está mostrando aqui 3.906 GB, mas é uma conta meio estranha que ele faz. Porque se eu rodar aqui, por exemplo, PRI-H, a gente vai ver que eu tenho aqui, na verdade, opa, PRI-G. Vocês vão ver que a gente tem aqui 32 GB de memória RAM. Então, cada nó aqui tem 32 GB. Aqui ele aparece com 3.906. Não sei por quê, mas são 32 GB de RAM que a gente tem livre, tá bom? Aqui ele mostra quanto de CPU está sendo consumido no momento atual. E aqui ele tem um dado muito legal, beleza? Isso daqui é basicamente um comando para você acessar essa instância através do SSH da sua máquina, tá? E a gente tem aqui também um editor, que é para a gente poder mexer nos arquivos que estão dentro da máquina. Então a gente consegue, dentro desse editor, manusear os arquivos aí, tá? Uma coisa legal do Playif Docker é que se a gente pegar aqui e copiar esse texto, né, do jeito que ele está aqui, e abrir aí um terminal, deixa eu aumentar aqui, ó, colar esse texto, o que que acontece? Ele está fazendo aqui basicamente um SSH, ó. Tem aqui um usuário, beleza? Arroba o endereço. Então quando você bate lá, ele entende que você vai cair nessa instância aqui. Então, se eu der um Enter aqui, eu vou cair lá dentro daquela máquina. Isso é muito legal. Se você não quiser utilizar a interface web, você quer usar o seu terminal, você pode usar. E aqui está a nossa máquina. Se eu der aqui um free-g, a gente vai ver que a gente está lá na máquina que está rodando na cloud. Então, tanto faz. Ou a gente utiliza aqui o terminal, ou a gente utiliza o terminal lá na cloud. E o terminal é basicamente esse campo aqui, onde a gente pode executar aí alguns comandos, beleza? Então aqui a gente pode fazer toda a parte de programação e subcontainers e tudo mais, beleza? E aí, para interagir com esse Playif Docker, a gente vai basicamente executar aí um comando para subir um container, tá? Tem uma pergunta legal aqui do Fernando. O Fernando perguntou assim: e a chave SSH? Fernando, tem toda uma parte de tunelamento dentro da instância e não tem chave SSH. Então, se eu passar, por exemplo, essa minha linha aqui para vocês, ó, se vocês executarem esse SSH com esse endereço aí, vocês vão cair nessa instância que eu tô, porque não tem senha. Por isso que o Playif Docker é um ambiente de estudo. Então, a gente não deve ficar utilizando aí esse ambiente com dados sensíveis, tá bom? Então, se vocês rodarem o comando aí, vocês vão mexer dentro dessa máquina, porque basicamente ela tá aí, tá? E eu posso clicar também aqui no delete para excluir essa máquina. Se eu clicar no delete, ele apaga a máquina e beleza, já removeu para mim. Eu vou subir uma nova instância aqui para criar uma nova, beleza? E aí a gente vai pegar e vai fazer aqui vamos subir um container, tá bom? A gente vai dar aqui um docker container run menos -dt menos menos name. Eu vou chamar ele de nginx menos p80 2.80 Nginx, tá? Por que que eu tô rodando isso, pessoal? Porque eu quero rodar aqui um container da Nginx para mostrar para vocês como funciona. Mandei o comando errado. Pera aí, só um segundo. Deixa eu apagar aqui que esse comando aqui está errado. Então temos aí o comando docker container run dit menos menos -dm nginx, né? E aí, se a gente executar esse comando, deixa eu aumentar o zoom aqui, ó. É, já tá no limite aqui. Ele vai basicamente executar o container. Faltou nginx no final, né? Eu apaguei sem querer. Então ele vai aqui executar o container como se estivesse rodando o Docker dentro da minha máquina. Só que na verdade ele vai estar rodando lá na cloud. E o lado legal é, notem aqui naquele ponto que eu falei para vocês do open port, que é esse campo aqui, ó. Vai aparecer já já uma porta 80 aqui, onde que está o meu mouse, ó, viu? Apareceu. Por quê? Porque a gente colocou aqui que a gente vai expor a porta 80. Então se eu quiser acessar agora este serviço do nginx, basta eu clicar aqui no 80. Se eu clicar aqui no 80, ele vai abrir aqui e pronto, já tem aqui o meu Nginx. E ele está lá funcionando, beleza? Então é simples. Em vez de a gente precisar pegar o IP, a gente só clica e ele faz todo o direcionamento aí para a gente saber qual a instância que a gente está lá. Se vocês perceberem, tem uma coisa que é muito legal. Ele tem aqui para conectar na máquina não somente o IP, né? Então tem o IP aqui. Só que ele tem aqui também esse campo, ó. E se vocês forem ver, este campo aqui é basicamente o ID da máquina.
Por quê? Porque quando você cai nesse CSH aqui lá no Playoff Docker, o próprio Playoff Docker ele verifica qual instância que você quer conectar. Então ele verifica se a instância tem esse IP interno numa rede do Docker e se ele tem este ID. E se tiver, ele te direciona, beleza? Então é assim que ele identifica. Não tem chave CSH, não tem nada, tá bom? Bem. Bem, vamos lá então. O que que a gente vai fazer agora? Agora que a gente viu que a gente conseguiu subir aí o nosso container, é basicamente assim que funciona o Play with Docker. Simplão. Bem reto, bem direto, e assim a gente sobe as nossas máquinas, tá bom? Então o que que a gente vai fazer agora? Agora a gente vai trabalhar com uma coisa um pouco mais legal com ele. E a gente vai ver aí por que que, por exemplo, utilizar o Play with Docker é muito bom quando você quer trabalhar e estudar aí com Docker Swarm, tá bom? Então, como que a gente vai fazer aqui? A gente vai deletar a máquina. Vamos clicar aqui em delete, beleza? Vamos vir aqui no delete para apagar essa máquina agora. Ele vai apagar ela, beleza? Então, aquele container que estava rodando, se eu atualizar aqui, logo logo ele vai ficar indisponível, né? Ele está aqui, já perdeu o contexto, já não está mais aqui. Ele está até tentando carregar aqui, mas não acha a página. Se eu tentar abrir até numa nova aba aqui, ele não vai chegar lá. Por quê? Porque a máquina não existe mais e o container também não, tá? Tranquilo, pessoal, subiu uma maquininha só, suavão, show, né? Então, se eu quiser estudar Docker Swarm, tem um negócio muito legal. Aqui a gente tem essa engrenagem aqui, ó, tá vendo essa engrenagenzinha aqui, pessoal? Essa engrenagem é basicamente os templates. E isso é muito interessante, porque imagina o seguinte, se você quiser subir aí um cluster de Swarm, você pode subir as máquinas e conectá-las, ou você pode basicamente vir aqui e clicar nessa engrenagem. E aí, olha o que é legal que ele mostra pra gente aqui. Deixa eu tirar um pouquinho do zoom. Ele traz aqui alguns formatos que a gente pode já pré-utilizar. Então, a gente tem aqui, por exemplo, três managers e dois workers, cinco managers sem workers e um manager e um worker. Então, a gente já consegue aí, por exemplo, subir um cluster com mais máquinas ainda do que a gente tem na nossa infra local. Beleza? E simples, é só clicar. Então, o que que a gente vai fazer aqui agora? A gente vai bater aqui e vamos selecionar este daqui, ó. Deixa eu limpar aqui a tela. A gente vai selecionar este aqui, beleza? Então vamos conectar aqui com três managers e dois workers, beleza? Vamos clicar aqui e ele vai criar as máquinas. O Fernando perguntou a chave de boca ou a engrenagem? A chave de boca, isso, a engrenagem e as configurações. Então olha só que legal, a gente seleciona lá três managers e dois workers. O que que aconteceu com isso? A gente pode ver aqui que ela já subiu aqui uma manager, três máquinas com nome de manager e duas máquinas com nome de worker, tá? Se eu der aqui um Docker Node LS, olha que legal, ó. Executem aí um Docker Node LS. Opa! Vocês vão ver aí que a gente tem aí cinco máquinas aí dentro do nosso cluster. Olha que bacana. Por que isso? Porque quando a gente seleciona aqui o nosso template para subir a máquina, ele já faz todo o processo de subir uma máquina, conectar todas as máquinas dentro do cluster e deixar pronto para a gente. E um lado muito legal é que a gente consegue ver aqui, ó, pelo desenho, tá? Então, se ela for um manager, ela vai ter esse desenho aqui desse carinha, beleza? Então, esse bonequinho aqui significa que ela é uma manager, tá bom? Isso é muito legal. Porque se a gente trabalhar aí com as máquinas e for atualizando elas, né? Por exemplo, se eu der aqui um Docker Node Promote aqui, por exemplo, ó. Docker Node Promote Worker 1. E aí vocês fiquem olhando, opa, pera aí. E aí vocês fiquem olhando aqui neste campo aqui, ó, beleza? Porque assim que eu der o Promote, pera aí. Porque assim que eu der o promote, essa máquina ela vai ter aqui o carinha aqui. Por quê? Porque ela vai virar uma manager. Olha só, virou uma manager. Então a gente tem também visualmente a lista do que é manager e o que não é. Isso é muito legal, beleza? Vou dar aqui agora um Docker Node Demote Node Worker01. Worker 1, né? E ele vai voltar ali a ser uma worker, tá? Isso é muito legal, porque o próprio Play with Docker ele já traz para a gente aqui neste campo aqui, ó, qual que é a máquina, beleza? Bom lá, o Fernando perguntou, falou o seguinte, falou que ele deu três tipos de configurações diferentes para as máquinas. Existe uma aplicação específica para cada uma? Bem, vamos lá.
Eu utilizaria normalmente essa 3 managers e 2 workers, é um bom cenário. Porque aqui você tem toda a redundância do cluster, beleza? E você tem 2 workers para trabalhar. Se você for utilizar aí um manager e um worker, é basicamente para você testar fluxo de swarm. Você não tem redundância, mas você tem um nó master e um worker. E você tem também esses 5 managers. Se você quiser testar, por exemplo, replicação, gerência e tudo mais, você utilizaria ele. Mas, gente, não fica preso a só isso, tá bom? Olha só. Eu posso vir aqui adicionar uma nova máquina. Adicionei mais uma máquina. Ah, não. O máximo são 5 máquinas. Então, tem um limite. Isso eu não sabia. Bom saber. São 5 máquinas o limite. Você pode colocar quantas você quiser, mas o total são 5, beleza? Eita. Bugou aqui a minha instância. Que legal, hein? Espera que bugou aqui. Beleza, foi. Deixa eu ver aqui as mais perguntas aqui, peraí. O Jorge perguntou aqui se na realidade para pequenas empresas você enxerga que o DockSwarm é viável. Precisar de 3 managers e workers para deixar o ambiente ok me parece muita coisa para esses ambientes. E nos serviços gerenciados em cloud, os custos é restritivo. Ou não? Não entendi a sua segunda pergunta, ô Jorge, mas então, vamos lá. Eu acho que faz sentido sim, cara. Eu acho que 3 managers e 2 workers é muito funcional, entendeu? Porque, assim, tendo 3 managers, você tem o benefício da redundância. Então, você pode perder um manager que o seu cluster continua funcionando. Então, eu acho viável sim, beleza? E são 5 máquinas, cara. 5 máquinas não é difícil. Se você tiver uma infra local. Você monta 5 maquininhas aí, tá tudo certo, entendeu? Se você estiver na cloud, 5 maquininhas rodando aí vai dar, sei lá, 200, 200 dólares por mês. Por aí. Uma máquina basicona na AWS, por exemplo. Então, acho que é viável, tá? Boa. Então, vamos lá, pessoal. Seguinte. O que que a gente vai fazer agora? Agora que a gente já viu o Play with Docker, a gente vai ver aí a próxima ferramenta. E essa ferramenta é muito maneira, tá? Eu vou deixar aqui o nosso Play with Docker criado. Deixem ele criado aí, beleza? Porque a gente vai utilizar ele. E o que que nós vamos ver? Tem uma ferramentinha muito legal chamada SwarmPitch, beleza? SwarmPitch.io. O SwarmPitch é uma ferramenta muito bacana, tá? É basicamente esse carinha aqui, ó, que é para você operar a sua infraestrutura com o Docker Swarm. Então, se você roda Docker Swarm, você consegue utilizar essa aplicação para você poder ter aí uma visibilidade do seu ambiente. Tá? E é muito legal. Eu gosto bastante do SwarmPitch. Eu acho que vale a pena para, por exemplo, operadores de data center conseguir ter uma noção de o que que está rodando, quantos nós e tudo mais. É bem legal. Tá? Então vamos ver aí como é que funciona o SwarmPitch. Tá? Basicamente é simples. O SwarmPitch ele precisa que você execute um container Docker nas máquinas manager e que ele tenha acesso ao socket do Docker. Então você vai dar acesso aí o /var/run Docker Sock, né? O /var/run/docker.sock, tá bom? Então, através desse diretório, ele vai conseguir ler tudo que está rodando e vai conseguir fazer a gerência do seu cluster do Swarm, tá? Se a gente clicar aqui em install, a gente vai ter aqui as instruções de como fazer isso, e é basicamente isso daqui, ó, muito simples, tá? A gente pode basicamente copiar esse comando, vou mandar aqui para vocês, tá? E executar esse comando aí em uma máquina manager. Então, vou executar aqui na manager 01, tá bom? Vamos colar aqui. Eu vou fazer o seguinte, eu vou executar aqui num terminal, porque fica mais fácil de colar os comandos, beleza? Então vou executar aqui só, tá bom? E ele vai executar isso daí, tá? Aí ó, o Fernando falou aí ó para todo mundo que que ele criou no Terraform aí no GitHub para brincar com essas máquinas na Amazon. Aí ó, da hora, hein? Se eu não me engano, o Fernando falou comigo antes, não falou sobre rodar essas máquinas na Amazon, né? É bacana, cara. Terraform é muito legal, tá? Vamos lá. Quando a gente sobe o SwarmPitch, deixa eu minimizar aqui, ele faz algumas perguntas, tá bom? Depois que a gente executar esse comando, ele vai fazer algumas perguntas. Quais são essas perguntas? Ele vai perguntar qual que é o nome da sua stack, beleza? Vou dar um Enter. Ele vai perguntar qual que é a porta da sua aplicação. Eu vou dar um Enter, tá? Qual que é o volume de dados? Vou dar um Enter aqui. Vou só dar Enter, tá? A gente pode só dar Enter aqui e colocar 100, 1, 2, 3, 1, 2, 3, beleza? Tem que ter 8 caracteres. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Opa! Eita, bugou tudo. Que legal, hein? Deixa eu rodar isso direto lá no navegador, vai. Como que eu colo isso daqui? Por que eu não tô colando aqui, gente? Que legal, hein?
Deixa eu tentar atualizar a página aqui. Muito legal isso aqui, hein? Bem, vamos lá. Se a gente executar esse comando, ele vai fazer a instalação do nosso Docker, do nosso Swarm Pitch. Ele vai pedir uma série de configurações, uma série de informações, tá? Tem um negócio que eu lembrei aqui agora. O que acontece? Dá para subir Swarm Pitch executando um comando direto, mas não é o melhor dos mundos, tá bom? Tem uma maneira melhor de fazer isso que agora que eu lembrei. Ele pede para subir dessa maneira com esse comando aqui, por quê? Porque ele vai subir só o Swarm Pitch e pronto. Mas a gente está falando de um cluster. Então, quando a gente está falando de cluster, a gente pode subir ele de uma maneira melhor. Então, a gente tem aqui várias informações de como subir isso, tá? E aí, o que que eu gosto de fazer quando eu vou subir? Eu gosto de rodar aí um Stack Deploy, tá bom? Por quê? Porque eu estou gerenciando um serviço com o Swarm, né? Estou criando uma stack. Então, se a gente for lá no github.com/swarmpitch/swarmpitch, a gente vai ter aqui dentro do projeto um Docker Compose, beleza? E aí esse Docker Compose aqui é um arquivinho que a gente pode utilizar para subir aí essa infraestrutura. Então eu posso clicar aqui em raw, tá? Clicando em raw, eu vou ter acesso aqui ao arquivo. E aí eu copio esse endereço aqui e a gente pode executar opa, pera aí, voltar aqui para o nosso terminal. A gente pode executar aí basicamente um curl-ozão. Não é isso? Deixa eu testar aqui. Curl menos ozão. Acho que é isso mesmo. Tem um tempo que eu não executo assim, mas vou executar aqui na minha máquina, beleza? Para ficar mais fácil. Curl menos ozão. Isso mesmo. E aí o que ele vai fazer? Ele vai baixar esse arquivo aqui. Então, se eu vier aqui agora nesse arquivo, ó, ls-l, ele tem aqui o meu docker-compose.yaml, tá? E aí o que a gente pode fazer agora? Agora a gente pode dar um docker stack deploy menos c swarmpitch.yaml. Na verdade, menos c docker compose, né? E a gente pode colocar o nome dele de swarmpitch, beleza? E aí o que que vai acontecer? Isso daqui vai ser responsável por subir aí a nossa instância do swarmpitch. Então, faça um download aí do arquivinho, né, do nosso compose, e depois executa o comando que ele vai criar aí o serviço, tá? Se eu der aqui até um docker stack ls agora, a gente vai ver que ele tem uma stack subindo aqui do swarmpitch. Se eu der um docker stack ps swarmpitch, a gente vai ver que a stack está lá sendo executada. Deixa eu pular aqui para baixo. A gente tem aqui a nossa stack sendo criada, beleza? Então a gente tem todos os dados aqui, tá? O que que acontece agora? A gente precisa aguardar uns segundinhos, beleza? Ele já deu ali uma porta 888 disponível, mas a gente precisa aguardar um pouquinho, porque ele vai ficar com o dashboard disponível aí para a gente poder trabalhar com o Swarm Pitch, tá bom? Vocês conseguiram baixar aí, pessoal? Façam isso daí no Play with Docker, hein? Não roda local não, que local a gente vai rodar uma outra ferramenta, beleza? O que a gente vai fazer aqui agora? A gente vai acessar aqui a porta 888, tá bom? Vamos acessar aqui a porta 888 e não está disponível ainda, a gente precisa aguardar um pouquinho, tá? O serviço ainda não está pronto, tá? Docker Services LS. Vou dar um watch aqui para a gente aguardar aqui para ver quando ele vai estar pronto, ó. Watch Docker Service LS, tá? E aí, olha só, aqui ó, a gente pode ver que ele está 0 de 1. Por quê? Ele ainda está subindo o Swarm Pitch. Eu preciso aguardar isso daqui ficar com 1 de 1. Ficou com 1 de 1, agora ele está disponível, beleza? Então agora eu consigo dar um Ctrl C aqui, beleza? Para quebrar aqui o comando e acessar agora sim a porta 888, tá? E aí ele vai abrir o nosso Swarm Pitch. Swarm Pitch é muito legal, gente, de verdade, tá? O que é que ele fala aqui de primeiro? Primeiro passo, vamos criar aí um usuário admin, tá? Então vou chamar ele de admin, beleza? E a senha eu vou colocar a seguinte, eu vou colocar aqui, ó, Caio Delgado New, arroba YouTube, tá? Coloquem a senha que vocês quiserem, tá? Eu vou deixar sempre essa senha, porque aí eu não esqueço, tá bom? Mas façam aí a senha que vocês quiserem.
Beleza? E aí é só clicar aqui em Create Admin. Clicou nisso daqui, ele vai criar o usuário admin, tá? Só aguardar um pouquinho, tá? Clica, espera. Ele vai criar o usuário admin, vai logar e a gente vai ter acesso aqui ao dashboard do Swarm Pitch. E olha só que bacana, ele traz já muita informação pra gente, tá? De cara ele já traz algumas coisas bem legais aqui. Como por exemplo, a gente tem aqui, ó, o tamanho do nosso cluster. Ele tem 5 nodes, sendo 3 managers e 2 workers. Isso daqui a gente tem 279 GB de disco no nosso cluster, beleza? Isso daqui é no cluster inteiro, né? Isso aqui é em uso. A gente tem aqui também a quantidade de memória que a gente tem dentro do nosso cluster livre. Olha só, tem tudo isso daqui e isso daqui é a memória em uso. E a quantidade de CPU, a gente tem 40 vCPUs. Então ele dá muita coisa aí para a gente poder trabalhar, tá bom? Tem muita coisa, tá? Já vou falar sobre portainer, Rodrigo. Calma aí. Fica tranquilo. Então, assim, dentro do Swarm Pitch é muito legal que a gente consegue navegar nas páginas, né? Por exemplo, aqui a primeira página do dashboard é muito bacana. Logo, logo a gente vai ter acesso a algumas métricas, né? Se eu atualizar aqui, provavelmente. Deixa eu ver aqui. Boa, só dá um Ctrl R aí, ó. Ele já atualiza pra gente e ele começa a trazer algumas métricas, tá bom? Porque ele começa a replicar os dados dentro dos containers. Então a gente consegue ver aqui dados de cada um dos, containers que estão sendo executados, né? Eu consigo colocar aqui. Deixa eu ver aqui. A gente começou a rodar isso daqui agora, então eu preciso de mais tempo para ele ter mais dado aqui. Mas logo, logo ele vai ter aqui informação de quanto que a gente está consumindo de tudo, tá bom? Dentro então dessa página inicial, a gente tem uma overview aí do nosso cluster. Então a gente consegue ver quanto de memória em uso, que são os containers que estão utilizando, beleza? É Shift Insert para colar no terminal. Valeu, Washington. Deve ser por isso que não estava dando certo, beleza? Bem, show. Então isso daqui é a cara inicial do nosso portainer, Olha só, a galera tá me empurrando o portainer aí, tá bravo, hein? Do nosso Swarm Pitch, tá bom? Então vamos navegar nas outras janelas aqui e depois a gente volta para o dashboard que a gente vai ter os dados, tá? Em registries, a gente consegue adicionar algum registry para eles se comunicarem. Então a gente pode linkar aqui, por exemplo, um Docker Hub, um V2, um SR, um ACR e um GitLab Registry, tá? Isso é muito legal, a gente pode colocar aqui nosso usuário e senha. Não coloquem o usuário e senha de vocês estiver na cloud, tá bom, pessoal? Porque qualquer pessoa com esse endereço é que consegue acessar o seu Swarm Pitch. Então não façam isso, por favor. Mas aqui a gente pode adicionar um registry, beleza? E aí vamos fazer o seguinte, para a gente poder trabalhar com isso. Vamos subir um registry V2 aqui. Acho que subir um registry V2 fica legal, tá? Vamos lá na manager, a gente executa um docker container run menos dt name registry. A porta vai ser a 5000, 2.5000. Registry 2.2, beleza? Roda isso daqui na manager, tá, pessoal? Vou mandar para vocês. Espera aí. Só para a gente ter um registry, tá? Então, executando esse comando aí, agora a gente vai ter um registry sendo executado na nossa, no nosso Node. O que que a gente precisa agora? A gente precisa desse endereço IP aqui, ó, tá bom? Então, copiem este endereço IP que nós temos aqui, tá? No meu caso, é o 18. De vocês pode ser 2, 4, tanto faz, só copio o endereço que está aqui. Lá em registries, a gente pode modificar aqui para registry V2 e colocar aqui um nome de, sei lá, registry, beleza? E aqui na URL a gente pode passar aqui um http dois pontos barra barra ip 2.5000, beleza? Então isso vai conectar aí o nosso registry, tá? Eu vou dar aqui um next aqui para ele criar o nosso registry, tranquilo? Vou dar o next aqui, vai conectar com o registry, finish, ponto, conectou com o nosso registry. Então aqui ele já tem aqui os dados do nosso registry conectado, beleza? Tranquilo? O Rob falou que conseguiu automatizar a criação de VM no Proxmox com o Ansible com o Home Lab. Vai compartilhar um Git aí para vocês. Da hora, hein? Show de bola. Bem, vamos seguindo aí então. Próxima tela aqui que a gente tem as stacks. E olha que bacana. Aqui a gente tem stacks que executam e a gente consegue ver aqui o que que tá rodando, né? Então tem aqui uma stack do Swarm Pitch. E olha que bacana. A gente pode basicamente vir aqui e clicar em New Stack para a gente poder criar uma nova stack. Então, em vez de eu ir lá no, no, na máquina física, digitar lá o Docker Container Run, não sei o que, tal, blá, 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 eu posso clicar aqui e aí ele vai me dar aqui uma tela que eu posso basicamente escrever o meu arquivo de stack, colocar um nome aqui, ó. Beleza? Eu vou só criar esse arquivo aqui, ó. Vou só criar esse arquivo e mandar para vocês, tá?
Pra vocês terem acesso a ele também, pra vocês poderem subir aí, tá bom? Pera aí. Que aí eu mando esse arquivo pra vocês também, beleza? Bem, então pega esse arquivo aí, pessoal. É só abrir esse endereço aí que eu mandei para vocês, tá? E aí vai ter aqui o nosso stack do Docker Super Mario, tá? Então você cola aqui esse endereço, tranquilo? Só colar ele aqui. Então a gente vai ter aqui para fazer o deploy da nossa stack. Olha que bacana, ó. Eu tô dizendo aqui que eu tô subindo uma stack na versão 3.8 com o Super Mario na porta 8600. Eu vou subir três réplicas como replicado e vou limitar o seu uso de CPU e memória, tá bom? Então, fazendo isso daqui, clicando em deploy, ele vai fazer o deploy pra gente do Super Mario, beleza? Ele tá falando aqui que tem algum problema aqui, ó. O name precisa ser um nome de um componente. Tem algum probleminha aqui. Vamos ver o que que tá rolando aqui. Description name must be a valid as a DNS name component. Nunca vi isso, na verdade. Ele não tá conseguindo criar essa rede aqui. Deixa eu ver o que a gente pode fazer aqui para resolver isso. Ele não deu pau da outra vez que eu fiz isso, mas tudo bem. Vamos criar uma rede aqui, peraí. O de vocês está subindo? É, o meu tá dando pau, ó. Eu tô com azar hoje, né? Deixa eu ver aqui, às vezes tem alguma coisa sobrando aqui. Não sei o que que tá rolando aqui, vou subir de novo. Agora foi, era algum bug gráfico, beleza? Mas olha só que legal, o bacana de a gente ver isso daqui é que a gente consegue ter acesso a tudo que tá rodando. Então a gente vê aqui, ó, por exemplo, olha só que bacana, ó. E a gente tem um serviço que está feito deploy, que ele tem uma rede, não tem secrets, não tem configs, não tem volumes. Ele tem uma rede padrão utilizada aqui, que é a rede overlay com SP. E ele tem aqui este serviço que está rodando aqui com três réplicas. No momento não tem nada rodando, na porta 8600, tá? O que acontece? Se a gente der um F5 aqui agora, ele provavelmente já vai estar rodando, ó. Não, ainda está subindo. Tudo bem, ainda está subindo. Vamos aguardar ele subir aí, tá? Provavelmente ele está baixando ainda as imagens, então por isso que ele deve estar demorando aí para ser executado, tá bom? Vou aguardar mais um pouquinho aí para ele ficar disponível. Ainda não. Tá rodando agora. Tá rodando agora, 3 de 3, beleza? Então a gente consegue fazer o deploy aí do nosso serviço através aí do botãozinho ali para a gente criar a nossa stack. Isso é muito legal, tá? Porque a gente sobe o serviço, a gente consegue ver aqui o serviço que está rodando, quanto de CPU que ele está sendo utilizado, quanto de RAM e tudo mais, a gente consegue ver tudo aqui, tá? Uma outra coisa legal que a gente consegue fazer, a gente consegue vir aqui no Edit, ó. A gente consegue fazer um redeploy, um rollback, um desactivate e várias outras coisas. Então a gente pode clicar aqui, por exemplo, no Edit. Tá? E aqui no Edit a gente consegue alterar, por exemplo, aqui a nossa réplica para 8. Olha só que legal. Se eu vir aqui no réplicas e colocar 8 e salvar aqui o deploy, o que que ele vai fazer? Ele vai fazer o rollout de mais alguns containers. Então ele está falando até aqui, ó, atualizando. Ele tem ali duas réplicas sendo executadas. Espera aí que eu vou voltar aqui porque eu cliquei aqui não deveria. Olha lá, ele está subindo o serviço e ele vai subir aí os 8 containers. Então, legal que ele traz visibilidade para a gente do que está rolando, tá? Isso é muito bacana, isso é muito legal, tá? Outra coisa que a gente pode fazer, que é muito bacana, é visualizar os serviços que estão sendo executados dentro dessa stack. Então, se a gente clicar aqui, ó, neste campinho aqui, ó, opa, pera aí. Se a gente clicar aqui
Nessa área aqui, qualquer lugar desta área aqui, ó, a gente vai ter acesso aos serviços, tá bom? Ou a gente pode também clicar neste campo aqui, ó, no Services, beleza? Qualquer um desses dois lugares vai trazer a gente para a lista de serviços, tá? Eu vou clicar aqui, tá? Que ele vai jogar direto pro serviço do Mario e a gente consegue ver aqui, ó. Eu tenho oito réplicas, sendo que sete delas estão sendo executadas. Falta uma aqui, ó. Seis não está rodando, agora tá rodando. Ele fala aqui quanto de CPU tá usando, quanto de memória, todos os dados dela aqui, qual a imagem. Eu consigo ver aqui as redes, as variáveis de ambiente, as portas do container, a quantidade de recurso que está sendo reservado, a quantidade de limite, a política de restart, atualização e tudo mais. Então tem muita coisa legal. Eu consigo ver aqui também o log. Se eu clicar aqui em view log, ele vai trazer aqui para mim para o log do Docker Super Mario. Então eu consigo ver aqui em tempo real os logs. Então, assim, é muito útil para aquela pessoa, para você poder deixar, por exemplo, uma visão do Docker para aquela pessoa que não tem lá uma facilidade com o terminal. Então, você consegue deixar aí uma interface para a pessoa poder trabalhar aí e brincar com o Docker Swarm, beleza? O legal é que, na verdade, não é o legal, eu diria que o lado complicado do Swarm Pitch é que ele só funciona para Docker Swarm, beleza? Ele só funciona se você estiver usando o Docker Swarm, tá bom? Outra coisa que a gente tem de legal aqui é as tasks. Se a gente clicar aqui em task, a gente tem uma visão de todas as tasks que estão sendo executadas. Olha só. As tasks que foram desligadas até, ó, os Super Marios antigos. A gente tem acesso aqui ao Swarm Pitch, ó, o InfluxDB, o Database, a aplicação, os agents, tudo que está rodando. Então a gente consegue ver aqui, inclusive filtrar aqui por as tasks que falharam, as tasks que foram desligadas e tudo mais. Então, assim, ele traz muita visibilidade para a gente. Para a gente poder aí trabalhar com o cluster. É muito legal isso, beleza? Outra coisa que a gente consegue ver aqui também é networks. Então a gente consegue ver todas as redes que estão sendo executadas, né? Por algum motivo ele bugou aqui, beleza? Voltou. Então ele traz aqui as redes e a gente consegue ver aqui várias coisas. A gente tem aqui todas as redes padrões. A gente tem a host, a bridge, a gente tem a rede de ingress. Por algum motivo está atualizando bugado, pode ser algum pau no playfdocker, beleza? Mas tem aqui todos os dados das redes. E a gente consegue clicar numa rede também e trabalhar nela aqui. A gente consegue ver os containers que estão sendo executados, qual que é o VXLAN ID dela e tudo mais, beleza? Tá de parabéns aqui para mim o Swarm Pitch, viu? Tá comendo aqui os recursos todos. Não sei se o de vocês também tá dando essas falhas, mas enfim, tá tudo aqui, tá? Outra coisa que a gente consegue ver que é muito legal é a visão dos nodes, clicando aqui em nodes. Então a gente tem aqui uma telinha com a visão dos nodes de quantidade de CPU que a gente tem, quantidade de disco, quantidade de memória RAM, bem como que está em uso e o que não está. Olha só, que tem 10 GB de RAM em uso em cada um deles. Tem uma coisa que é um pouco complicada no Swarm Pitch, ele consome muita memória, tá bom? Mas ele te dá essa visibilidade. Então ele fala que se o nó é o worker, qual que é a versão do Docker que está rodando, se ele está ativo, se ele não está ativo e tudo mais. Se eu for, por exemplo, aqui. Tá bugando um pouquinho aí também, Fernando? É, pode ser alguma lentidão no playfdocker, tá? Mas ele traz aqui todos os dados, beleza? Outra coisa que a gente pode ver aqui são os volumes, onde a gente pode criar um volume novo. Só clicar aqui no volume, vou chamar aqui de volume 123, beleza? Então ele cria volumes, tá? Secrets, para a gente poder criar secrets, tá? Posso colocar aqui, ó, senha mais QL, posso colocar aqui 123 mudar, por exemplo. E aí ele cria secret, então a gente consegue utilizar aí esse ID para fazer aquele mapeamento que a gente viu lá naquela aula de stack, foi no vídeo de stack que a gente fala sobre secrets, a gente consegue criar por aqui, ó, tá? Então a gente consegue criar esses secrets aqui e referenciar eles pelo ID. E a gente tem aqui configs também, que a gente pode configurar alguns arquivos de como se fosse os secrets, mas algo que não é confidencial, como por exemplo, uma variável de ambiente, sei lá, Docker. Docker a DDR. A gente pode colocar aqui, ó, IP igual a 192.168.0.1, por exemplo. E aí ele cria aqui uma configuração que a gente consegue compartilhar com os serviços, né? A gente consegue linkar aí com os serviços, tá? O Swarm Pitch é bem isso, tá, pessoal? Não tem muito mais coisa, tá? Mas ele é muito bacana que ele traz essas visões e traz um pouquinho de monitoramento, tá vendo? A gente consegue ver aqui o que que está sendo executado e quais são as coisas que estão aqui, tá? Uma coisa legal que a gente pode fazer, ó, é que eu subi o Super Mario. Então, se vocês quiserem acessar o Super Mario aí no meu Swarm Pitch, vocês podem acessar aí que vocês vão conseguir jogar, beleza? Então, eu rodei ele através do Swarm Pitch. Tá aqui o meu Super Mario. Nossa, o pulo dá um barulhão, né? Deixa eu ver se eu consigo tirar o som disso aqui.
Pronto. Mas enfim, tá rodando lá no meu cluster. Então, quanto mais gente conectar, mais a gente vai ver aqui no Swarm Pitch a utilização de CPU e de memória que vai estar tá subindo, beleza? A CPU já tá no talo, na verdade, ó. Tá com 90 e poucos, ó. Tá usando 39,95 CPUs. E a memória tá usando aqui 30% da memória, beleza? Mas o Swarm Pitch é bem isso, pessoal, bem diretão. Tranquilo? Gostaram do Swarm Pitch? Tranquilinho? Beleza? Swarm Pitch Play with Docker, né? Já vimos aí duas ferramentas aí. Não sei se vocês conheciam aí, mas enfim, são legais aí. O Fernando falou que seria da hora um Zeldin Contender. Eu também acho, cara, eu concordo. Show de bola, pessoal. São ferramentas legais para você conhecer, tá bom? Só que, como eu falei para vocês, o Swarm Pitch, ele tem um problema. Ele é Swarm Pitch, ele só roda em Swarm. E aí, quando a gente quer gerenciar o Docker puro, ou o Docker com Swarm, ou até um Kubernetes, o Swarm Pitch não resolve esse problema. Ele não consegue ver. Então, se eu executar aqui, por exemplo, um container aqui, ó, se eu der aqui um Docker Container Run, menos "-dt", name, nginx, vou nem botar porta nenhuma, não. Só subir um Nginx aqui, ó. Vou subir um Nginx e vou subir um Alpine, beleza? É exatamente isso, Jorge. É uma interface bonita que te auxilia, tá? Subiu um Nginx aqui, ó. Eu não consigo ver o Nginx, ó. Por quê? Porque o Swarm Pitch, ele só vê Swarm. Então, eu não sei os containers que estão rodando. Eu consigo ver as stacks, tá bom? Ele fala aqui uso de memória, fala uso de disco, de CPU, mas eu não consigo ver o container, eu só consigo ver a visão do Swarm, beleza? Então eu não tenho essa visão. E aí a gente tem uma outra ferramenta que vai salvar a gente para fazer isso, que é o queridinho aí de muita gente, que teve gente que já comentou, que é o Portainer, beleza? Então o que que eu vou fazer aqui agora? Basicamente a parte do Play with Docker e do Swarm Pitch era isso, tá? Então eu vou fechar aqui, não vou, vou deixar isso rodando, não vou nem fechar, não, vou deixar porque daqui a 4 horas ele fecha, tá? Vou fechar tudo isso daqui e agora a gente vai ver uma ferramenta chamada Portainer. Mas primeiramente o que a gente vai fazer é conectar aí no nosso. Deixa eu abrir um terminal novo aqui. Vamos dar um vagrant app na nossa estrutura, porque agora tudo que a gente vai fazer vai ser local. Não vamos mais fazer nada remoto, beleza? A gente vai fazer tudo, não nada na cloud, né? Vamos fazer tudo aqui. Então rodem o vagrant app aí pra gente subir as nossas máquinas, tá? Que a gente vai começar a trabalhar com as coisas agora, beleza? Vagrant app aí pra gente subir tudo, tá? Enquanto isso, vamos falar sobre o Portainer, tá bom? Portainer, o site dele é o portainer.io, tá? Portainer, pessoal, é uma ferramenta que eles falam que é uma máquina, uma ferramenta de container como serviço, né? Deixa eu aceitar aqui os cookies. Ele é basicamente aí para você ter uma maneira de gerenciar e entregar aí mais valor à sua stack. Se você quiser um dashboard para você, por exemplo, deixar os gerentes, deixar a galera fazer um deploy de uma maneira mais fácil, o Portainer te ajuda a isso, beleza? Então o que que a gente vai fazer? A gente vai instalar o Portainer. Como é que a gente instala ele? É só ver o código aqui no GitHub, beleza? É muito simples, tá? Ele fala aqui como é que você consegue ver na site e tudo mais. Ele tem aqui algumas ideias de como você pode subir, se você quer subir ele, se você quiser fazer o deploy e tudo mais. Se você clicar aqui em deploy no Portainer, ele vai te mostrar aqui como que você faz o deploy. Então você tem o deploy do Docker, beleza? Que ele vai só falar para criar um volume e executar o comando. Ou você tem o deploy do Swarm, que é o que a gente quer, beleza? Então para fazer o deploy do Swarm é muito simples. A gente vai baixar este arquivo aqui, a gente vai executar esses dois comandos no Node Master, beleza? Então deixa eu dar um zoom aqui, ó. Então a gente vai fazer um curl, que ele vai baixar uma stack e vai fazer o deploy da stack, beleza? Então, lá no nosso terminal, terminando de subir as máquinas aí, a gente acessa com SSH a máquina master, beleza? Para a gente poder fazer aí essa configuração, tá? Só esperar subir aqui o meu registry, que é a última máquina, e a gente vai trabalhar aí com o Portainer. Enquanto isso, eu vou beber uma água. Tá muito rápido, pessoal? Eu tô acelerando porque eu quero tentar passar todas as ferramentas para vocês hoje, que eu não quero ter mais uma aula de ferramenta, beleza? Show de bola, pessoal, show de bola. Já vou adiantar para vocês, pessoal, não sei como é que vai ser semana que vem, tá?
Não sei se a gente vai ter aula na semana que vem. Por quê? Eu não tô conseguindo escrever. Eu tô com tendinite na mão esquerda aqui, ó. Tô tendo que até usar essa tala aqui, ó. Comprei ela hoje para ver se dá uma melhorada. Mas eu tô sentindo muita dor aqui. Então eu não consegui escrever o conteúdo da próxima aula ainda. Porque eu só tô trabalhando mesmo. E, enfim, tô evitando. Então, assim, vamos lá. Vai ter a aula. A próxima aula vai falar sobre ou Kubernetes ou a parte Enterprise, tá? Mas eu não sei se eu vou conseguir dar essa aula no domingo que vem, tá bom? Vai depender só de eu melhorar com essa criança aqui que tá ruinzinha, beleza? O Agnaldo perguntou quantas ferramentas eu vou apresentar hoje. Acho que mais umas três ou quatro, o Agnaldo. Beleza? Bem, pessoal, Vengrit SSH na Master. Se eu fizer umas caretas também, pessoal, não reclama não, tá? É só dor. De vez em quando, dependendo da maneira que eu mexo, o problema é o movimento assim. Se eu faço um movimento pra cá ou pra cá, dói. Com esse braço, lógico, né? E aí, é foda. Porque dependendo de como você vai digitar, né? Se eu tiver com a mão reta, assim, tranquilo. Mas se eu jogar um pouquinho pro lado, assim, dói. Aí se eu fizer careta, não liga não, tá? É normal. Tá? Então é SSH na master. E aí o que a gente vai fazer agora é o deploy desse portender. Então a gente vai pegar aqui o comando para fazer o deploy da stack. Então o primeiro comando, ele vai baixar aí o arquivo, beleza? O Washington falou para eu dar uma pausa, que tendinite é complicado, se forçar piora. É, eu tô ligado, Washington. Então, por isso que essa semana eu não escrevi conteúdo nenhum. Na real, eu tô com dor só nessa parte aqui, ó, de fora. Se eu apertar aqui, eu sinto ainda. Mas é por isso que eu não escrevi nada essa semana, cara. Eu só tô trabalhando mesmo, fazendo só o básico. Porque eu tô evitando. Essa mão, a mão direita, eu não tenho problema, porque eu uso esse mouse aqui, ó. Não sei se vocês já viram. É um MX vertical da Logitech. Então, o mouse normal, você usa ele assim. Esse mouse fica assim, ó. Então, a minha mão, ela fica numa posição mais agradável. Ela fica assim, ó. Beleza? O teclado não tem como, né? O teclado tem que fazer assim, então. Eu fico meio que assim e aí é um problema. E aí nessa mão eu não consegui resolver o problema da tendinite. Mas isso daqui valeu cada centavo, beleza? A Logitech não me paga, nem responde meus e-mails, infelizmente, empresa vacilona. Mas esse mouse aqui é muito bom, cara. Muito bom para quem tem de tendinite, de verdade. Se eu não me engano, o Jefferson comprou. O Jefferson da Linux Chips, ele comprou um desse também. Ele falou que tava tentando se adaptar, não sei como é que tá. Mas eu tenho esse mouse aqui já há 3 anos, cara. Eu adoro ele. É muito bom. Dá para usar três dispositivos e você usa ou na USB-C ou na mão assim direto. E cara, eu não faço ideia qual foi a última vez que eu carreguei ele, porque dura muito. Então é bom pra caramba. Eu gosto. Para quem tiver com alguma curiosidade aí, chama MX Vertical da Logitech, beleza? Se alguém tiver com problema de tendinite, eu recomendo pra caramba. Tá? Porque é muito bom mesmo, de verdade, tá? Esse daqui, ó. Beleza? Cara, eu gosto muito dele, de verdade, tá? O Jefferson comprou um teclado, eu vi, cara. Acho que ele comprou um Moonlander, né? Deixa eu ver aqui. Moonlander. É, foi um desses aqui que ele comprou, né? Um Moonlander. Cara, eu não sei, eu acho pirula. Isso aqui para mim é demais, sabe? Eu não gosto, não. Mas esse mouse aqui eu curto, beleza? Isso aqui eu acho que, sei lá, eu não. Não, eu gosto do teclado normal. O meu teclado é um. Esse aqui, ó. Até hoje é esse daqui, é um Logitech mecânico, né? Mas eu gosto muito dele, mas ele tem a tecla muito alta. Eu tô vendo se eu pego um com perfil baixo, beleza? Porque esse daqui tem uma tecla muito alta. Então eu tenho o teclado do trabalho, é esse daqui, ó. É um Magic Keyboard, né? Ele é mais baixinho, ele é mais agradável. Mas. É muito alta a tecla, entendeu? Deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui, ó. É alta, tá vendo? Então eu preciso pegar algo mais baixo. Acho que talvez isso vai me adiantar, porque minha mão tá ficando assim. E o ideal é ela ficar mais para baixo. Bem, vamos lá, vamos focar aqui, né, pessoal? Sobre Moonlander, já vi muita gente falando que curte. Eu não quero reaprender a digitar, beleza? Então, sei lá, eu passo. Sobre esse mouse, o MX Vertical, cara, eu recomendo pra caramba, vale pra dedéu, tá? MX Vertical, da Logitech. Ah, ele é caro, tá, pessoal? Ele custa 100 dólares, tá?
No Mercado Livre deve estar uns R$400, tá? Não é barato, de verdade. Deixa eu ver aqui, ó, MX vertical. R$447. É caro, tá, pessoal? Mas se vocês quiserem experimentar um mouse vertical, tem um... deixa eu ver aqui. Que eu tive antes de comprar esse. Foi um... Não foram esses. Espera aí que eu vou achar ele. Esse aqui, ó. Deluxe. Beleza? Se alguém quiser um pra começar, pra experimentar, esse daqui é bem bom, tá? É o M618. Deluxe. Beleza? Eu tive um dele. É muito bom. Ele é com fio. Cara, o Logitech é muito mais confortável, de verdade. Mas isso daqui também já... Isso daqui um amigo meu me deu esse mouse. E aí eu resolvi meu problema de tendinite com ele. Eu falei, cara, eu vou comprar um melhor. Aí eu comprei esse da Logitech e, enfim, achei maravilhoso. Mas pelo preço, isso daqui é bom. Se eu não me engano, se vocês procurarem no AliExpress, cara, eu acho que vocês acham ele baratinho, tá? Deixa eu ver aqui. R$26 aqui, ó. R$18. Ó, US$18 isso daqui, ó. Esse aqui eu acho que ele ainda é Bluetooth, ó. Não, é cabo. US$18, não sei quanto que dá isso em real, deixa eu ver. R$100. Eu acho que vale a pena, de verdade. Se alguém tiver com problema de tendinite, eu recomendo. É um bom mouse. Se puder gastar mais, o da Logitech é muito melhor. De verdade. Mas enfim, vamos lá pro Portainer, pessoal. Executar o curl aí, beleza? Se vocês quiserem, pessoal, fala depois comigo no Twitter que eu faço um videozinho mostrando as coisas que eu uso e como que eu otimizo aqui para poder trabalhar, para estudar e esses problemas tipo de tendinite e tudo mais, como é que eu resolvo, beleza? Posso fazer um vídeo sobre isso. Eu acho legal até, eu gosto de falar sobre isso. Então vamos lá, pessoal. A gente vai fazer aí o deploy disso. E aí agora a gente baixou esse arquivo, a gente vai dar um Docker stack deploy. -c portainer agent stack portainer, beleza? É só isso que a gente precisa rodar, tá? Eu tenho bastante coisa aqui, cara. Eu gosto muito de otimizar as coisas aqui, então eu tenho um braço aqui, ó. Não sei se vai dar pra ver, ó. Tem um braço mecânico aqui com o microfone que eu uso pra facilitar aqui também. Eu tenho uma placa de som. Tem umas luzinhas aqui que eu tenho pra dar um grauzinho, ó. E, enfim, eu gosto de otimizar muito. Eu quero substituir esse teclado meu agora, porque hoje eu tenho dois teclados, fica um do lado do outro e eu acho uma merda. E eu quero pegar um. Eu tava querendo pegar um Logitech, cara. Só que a Logitech não responde e-mail. Eu tô meio chateado com eles. Então, talvez eu tô vendo aí com uma outra. Um outro teclado pra pegar. Bem, assim que eu tiver certo, eu falo pra vocês. Mas eu tô vendo um esqueminha aí bacana. Bem, subimos aí o nosso stack, beleza? Então agora que a gente subiu, a gente pode dar um Docker stack ls, tá? Deixa eu minimizar isso daqui. Então, se a gente der um Docker Stack LS, olha só que legal. A gente tem aqui agora a nossa stack de monitoring e a nossa stack do Portainer, os dois sendo executados. Olha que bacana, tá? E agora o que a gente vai fazer? A gente vai acessar o nosso Portainer. Deixa eu ver que tem um comentário grande aqui do Ítalo. Acabou de realizar o laboratório do Docker. Monitoring compromete os Grafana se advisa do Node Exporter. Perfeito, material de alta qualidade. Pô, que bom que você gostou, cara. Passou tranquilo, deu para entender bem? Que a gente foi bem raso no monitoramento, né? Mas a ideia era tentar passar bastante coisa aí para vocês, tá? Bem, pessoal, o que a gente vai fazer agora? Navegador, master.docker-dca.example, 2.9000, beleza? Este é o carinha que a gente quer, tá bom? E aí, entrando... Opa, http://. E aí, entrando neste endereço, pessoal, ele vai dar uma tela falando o seguinte: olha, é uma nova instalação do Portainer, beleza? Então, eu preciso que você configure aqui a senha, tá?
Qual que é a senha que eu vou colocar, pessoal? Vamos ver se vocês adivinham aí, hein? Já falei dela aí, hein? Que é a mesma senha que eu coloco sempre. Então, espero que vocês lembrem aí, hein? Pra ver se a galera tá prestando atenção ou não, né? Ou tá, esqueceu também, né? Vai saber. Alguém lembra aí qual que é a senha que eu coloco aqui? Ninguém lembra, gente. Aí, quase isso, Ciro, quase isso, Ciro. Caio Delgado New, arroba YouTube, beleza? Pode colocar a senha que vocês quiserem, pessoal, só não esqueçam dela, beleza? Porque se vocês esquecerem, vai dar ruim, tá bom? Então vamos lá, clica lá no Create User, espera, criou, Portainer instalado, beleza? E o Portainer, o SwarmPit é mais bonitinho, tá bom? Mas o Portainer, ele dá muito mais recurso, tá bom? Então eu vou clicar aqui no Dismiss, porque ele fala aqui só que tem a última versão e tal, que tem suporte a Git, etc. Cliquei em Dismiss aqui. E aí como é que funciona? A gente tem algumas telas que a gente vai visualizar aqui para a gente entender como funciona o Portainer, tá? O que que eu recomendo para vocês? Recomendo que vocês acompanhem aqui no momento e só olhem na minha tela. Se vocês quiserem ir fazendo, se tiver dois monitores, beleza, mas prestem atenção, porque a gente vai navegar rapidão entre cada uma das telas aqui para a gente ver o que que dá para fazer, beleza? Bem, então vamos lá. Aqui tá falando pra gente que a gente tem uma stack, ó, duas stacks rodando com 6 serviços e 20 containers. 12 containers rodando, 8 containers parados. Então aqui a gente tem a quantidade de imagem e tudo mais e 4 nós. Isso é muito legal. Se a gente clicar aqui no Primary, olha o que que vai acontecer nesse menu aqui, ó. Quero que vocês fiquem de olho nesta área aqui, beleza? Ó, nesta areazinha aqui. Então, ó, olho. Deixa eu ver se eu desenho um olho aqui. O olhinho aqui, não vai dar certo isso. Vai aparecer outra coisa, deixa pra lá. Enfim, quero que vocês fiquem de olho aqui, tá bom? Fiquem de olho aqui. Eu não sei desenhar, não, beleza? Quando eu clico aqui no Primary, ele vai expandir aqui, ó, porque ele vai conectar no Primary, beleza? Então aqui a gente vai ter acesso a todo o nosso cluster, tá? Então tem muita coisa legal aqui. Então vamos navegar aqui entre cada uma das telas iniciais dele. No dashboard a gente tem aqui uma relação aqui de tudo que está acontecendo no nosso cluster. Então a gente tem aqui a quantidade de stacks, serviços, containers, imagens, networks e volumes. Se a gente for aqui em App Templates, é uma parada muito legal, tá? O App Templates é o seguinte, é uma biblioteca que eles liberam para a gente que tem uma série de stacks e containers para a gente poder fazer o deploy. Então a gente pode criar uns templates e a gente pode utilizar esses templates aqui. Por exemplo, se eu quiser fazer o deploy de um WordPress, eu posso clicar aqui em WordPress, tá? Então eu cliquei aqui em WordPress, eu falo o nome da minha stack, vou colocar aqui, por exemplo, WordPress. E vou colocar uma senha aqui para a base de dados, que vai ser o Caio Delgado New, arroba YouTube de novo, tá bom? Bem, aqui eu posso clicar em deploy da stack e aí o que vai acontecer é, ele vai fazer aí o deploy da aplicação para a gente, tá? Então ele vai subir aí, tá subindo aqui agora. Olha só que legal, o nosso WordPress. Isso é muito bacana. E o legal é que ele já traz a gente aqui para a próxima tela de stack. E tem um detalhe muito legal que eu quero mostrar para vocês aqui, que eu quero que vocês prestem bastante atenção, tá bom? Notem o seguinte, pessoal. Eu tenho dois tipos de controle, tá bom? Olhem aqui no controle. Eu tenho o controle limitado e eu tenho o controle total, tá? O que que é isso daqui? Isso daqui é simples, pessoal. Quando eu faço o deploy de uma stack por fora do Portainer, você tem acesso limitado. Por quê? Porque você não tem acesso ao arquivo do Compose. Então a gente não consegue trabalhar aqui com essas stacks aqui dentro do Portainer, porque ele fala que ela foi criada por fora. Então ela tem um acesso limitado, tá? Só que a gente tem essa daqui que tem acesso total, porque ela foi criada dentro do nosso Portainer. Então a gente clicou aqui e fez o deploy. Então a gente pode gerenciar tudo por aqui. Beleza? Ele fala até a hora e quem criou. Olha que legal. Isso é muito bacana. Deixa eu ver aqui, ó. O Rodrigo tá perguntando se quando um container precisa acessar um recurso externo como um banco e uma VM. Como que a gente faz isso? A única forma de conseguir pensar criando uma rede host. Você pode fazer através de regras de firewall ou você pode simplesmente conectar no IP da máquina, ô Rodrigo. Você bota o IP da máquina e pronto, cara. Já era, tá? Se o container estiver rodando numa rede host ou seja lá o que for, ele vai acessar. Você só conecta pelo IP. Beleza? Ou IP ou DNS. Bom, tanto faz. Bem, pessoal, o que a gente vai fazer aqui então? A gente vai clicar aqui agora e vamos dar uma olhada dentro da nossa stack, tá? Clicando aqui em WordPress,
ele vai abrir uma tela e aqui a gente tem informação de tudo que está acontecendo. Então, se a gente vier aqui, a gente tem aqui o nosso banco de dados, a gente tem a nossa aplicação. Então, se eu clicar aqui, eu consigo até ver aqui, ó, o estado do container, como é que está rodando. Eu consigo ver os logs do container. Se eu clicar aqui, por exemplo, ó, nessa setinha, ele vai trazer aqui para a gente o log do container. Ó. Consigo ver o log aqui. Vou voltar aqui para ver mais o que a gente consegue fazer. Ó. O I, ele traz um inspect. Olha aqui o inspect do nosso container. Ó. Então, a gente consegue ver aqui um Docker Container Inspect. Eu tenho aqui também um gráfico de status. Ele mostra quanto de memória está sendo utilizado, quanto de CPU, quanto de tudo está sendo utilizado. E eu tenho aqui também esse campo que é o comando. Então, se eu clicar aqui, ele vai entrar dentro do nosso container, executando, por exemplo, um Beam Bash. Então, eu posso conectar aqui no container e pronto, estou dentro do container. Se eu der aqui, por exemplo, um PS, a gente vai ver, não tem um PS. SS não tem também. Vamos dar um ls no /var/run. A gente vai ver aqui que a gente tem, por exemplo, um MySQL de rodando. Então, a gente consegue ver aqui até o processo que está sendo executado. A gente consegue até dar um MySQL-U root-P Caio Delgado new@youtube. E a gente consegue conectar lá no banco de dados, beleza? Então, a gente consegue aí pegar show databases. A gente consegue conectar dentro do container, como se a gente tivesse um Docker exec, beleza? Dá para fazer tudo isso daí. Vou desconectar aqui. Vamos voltar aqui para o nosso stack. E outra coisa muito legal que a gente consegue fazer é fazer o scale do nosso container. Então, eu posso clicar aqui em scale e aí eu falo quantos containers eu quero. Vamos supor que eu quero 5 máquinas com WordPress. Só colocar 5, colocar aqui o positivo e ele vai fazer o rollout aí de mais 4 containers. Então, eu consigo fazer tudo aqui, todos aqueles comandos que a gente fez lá no terminal, a gente consegue fazer aqui clicando, beleza? Clique. Show? É bem legal. Ajuda quem tem alguma dificuldade com o terminal, mas é o que eu falei para vocês. Eu poderia ter mostrado isso daqui lá no início, mas daí vocês não aprendem, porque vocês vão querer fazer da maneira mais fácil. Então, primeiro eu mostro da maneira difícil e depois eu mostro da maneira fácil. Beleza, pessoal? Tranquilo até agora? Tá fazendo deploy aqui, tá? Vou atualizar aqui só pra gente ver como é que vai ficar. Fez o deploy, temos 5 WordPress rodando agora, tá? Outra coisa legal que a gente consegue fazer é vir aqui no editor, olha só. No editor, eu posso modificar aqui o meu Docker Compose. Então, eu posso pegar aqui e configurar ele, tá? Que é como que ele vai subir os nossos containers. Beleza? Tranquilinho, pessoal. De boa, né? Próximo menu aqui, Services, tá? Em Services, a gente consegue ver todos os serviços que estão sendo executados. Então, a gente tem aqui uma visão geral de tudo, ó. O CAdvisor, a Grafana e tudo mais. Inclusive, tem um CAdvisor que não está rodando, ele está falhando. Ó. O CAdvisor no Master, ele falhou. E no Node 01 ele foi terminado, ó. Ele deu complete. Então, a gente consegue ter aqui uma visualização de tudo que está acontecendo dentro da nossa stack aqui. E a gente pode fazer o scale deles aqui também, tá? A gente pode adicionar um serviço, a gente clicar aqui em ADD Service, a gente fala qualquer imagem e tudo mais. Então, toda a gerência a gente consegue fazer por aqui. Tá? E aí, diferente do Swarm Pitch, aqui no nosso portainer, a gente consegue ver também os containers que estão sendo executados. Clicando aqui em container, a gente tem acesso a todos os containers que estão sendo executados na nossa infraestrutura. Inclusive aqueles que já morreram, ó, todos aqueles que estão stopped, a gente consegue ver também. Tá? Então, tem todos os dados aqui, todos os containers que estão rodando. Uma coisa que eu vou fazer e que eu acho que vocês deveriam fazer também é vir aqui no registry, tá? E vamos excluir esse container registry. Tá? Só vir aqui em cima, procurar por registry, tá? Registry 2.2, beleza? E a gente vai pegar esse daqui e vamos dar um kill pra gente matar ele e vamos dar um remove pra gente remover esse container aqui, tá bom? Eu vou remover ele porque a gente vai subir uma outra ferramenta logo mais, tá bom? Vamos lá, o Ítalo tá perguntando se o container que tava executando a aplicação do portainer morrer e o cluster precisar de subir ele em outro nó. Como ficam os dados de acesso do mesmo? Os dados são o mesmo, cara. Se ele morrer, ele vai subir na mesma hora, porque o stack faz isso, beleza? A stack do portainer garante que esteja aí rodando em todos os masters e todos os nodes, tá? A gente vai ter o deploy aí. Se a gente for aqui na stack e visualizar aqui a stack do portainer, a gente vai ver que a gente tem aqui, ó, o portainer server rodando só na master, beleza? Ela vai ter uma constraint aqui para rodar só na master e a gente vai ter o agent rodando aqui em todos os nodes, tá bom? Então ele precisa disso para funcionar. Se não funcionar, ele vai tentar subir de novo, tá?
E aí o acesso é o mesmo, tá? Bem, vamos para a próxima tela aqui. Imagens, ó. Em imagens aqui a gente consegue ver todas as imagens que nós temos, beleza? E o legal é que a gente consegue ver o ID, a gente consegue ver tudo, inclusive as imagens que não estão mais em uso. Olha só, a gente tem aqui um traffic, a gente tem um registry, a gente tem várias imagens que não estão sendo utilizadas, tá? Eu consigo baixar uma imagem aqui também. Eu posso falar, por exemplo, para baixar na máquina master, ó, uma imagem, e eu vou falar que a imagem que eu quero baixar é, sei lá, HTTPD, beleza? Então eu dou um search aqui. Ele vai me trazer aqui a imagem, eu vejo que ela está aqui. E aí, se eu colocar aqui, por exemplo, um pull the image, ele vai lá na máquina e vai dar um Docker pull. Então, ele faz o Docker pull também, tá? O Rodrigo está perguntando se é comum utilizar o portainer em ambiente de produção. É relativo, o Rodrigo. Eu conheço muita gente que roda em produção, de verdade. Eu não rodo, eu não gosto. Eu gosto de rodar tudo manual, beleza? Eu prefiro. Mas, cara, ele facilita muito a vida. Eu utilizaria. Se eu precisasse dar acesso a desenvolvedores, por exemplo, eu utilizaria o Portainer, tá? Tem muita gente que usa em produção. Se eu não me engano, a Globo utilizava o Portainer em produção. Não sei se eles estão usando ainda, mas tinha uma divisão da Globo, né? Teve uma galera que foi aluna minha na época que eu dava o curso de Docker DCA para a empresa, né? E eles usavam o Portainer em produção, tá? Então, assim, utilizam sim. Então aqui eu botei o pull, ele já baixou a imagem, tá? Outra coisa legal que a gente consegue fazer é o seguinte, ó, a gente consegue procurar aqui, se não me engano, em settings, deixa eu ver aqui. Não, eu consigo filtrar por não usada, o Unused, deixa eu ver aqui. Não, não consigo. Deixa eu ver se eu consigo clicar aqui em Unused, não. Mas eu consigo ver aqui pelo menos as que estão sem uso e selecioná-las aqui. Por exemplo, esse WordPress aqui, esse traffic, e eu posso dar um remove aqui, ó. Ele vai pegar e vai apagar as imagens também. Beleza? Nossa, a Globo aí foram surpreendidos. Não sei se a Globo usa atualmente, tá, Fernando? Uma das divisões da Globo tiveram alguns alunos meus e eles usavam, beleza? Não sei se eles usaram depois que eu mostrei para eles, mas eles usavam. Eles gostavam bastante do Portainer, tá? Eu acho que hoje a Globo deve usar a Kubernetes, provavelmente. É que a Globo tem várias divisões, né, cara? Então, enfim. Mas sim, cara, se utiliza assim o Portainer. Tá? Então aqui a gente consegue ver as imagens que não estão em uso, tá? A gente tem aqui também networks para a gente ver as redes, tá? A gente tem acesso a todas as redes, a gente consegue ver aqui os IPs, quais são os hosts que tem ela, se é rede do sistema, ó, todas as do sistema tem system. Então a gente tem todas as redes aqui. Se a gente clicar numa rede, ó, por exemplo, a DCA Overlay, a gente vai ver que a rede está aqui, a gente consegue ver aqui qual que é o VXLAN ID e tudo mais, beleza? A gente consegue ver os volumes que a gente tem aqui, ó. E o lado legal é que a gente consegue visualizar esses volumes também. Olha só. Por exemplo, aqui, se monitoring Grafana Data. Se eu clicar aqui em Browse, ele vai vir aqui e vai me mostrar todos os arquivos que tem dentro. Então eu consigo também navegar dentro do volume, beleza? E ele me mostra aqui. Deixa eu pegar um volume melhor aqui. Deixa eu ver aqui, por exemplo, o. Deixa eu ver esse primeiro aqui. Prometheus Data, beleza? Eu tenho aqui, por exemplo, ó, os arquivos todos do Prometheus. Então eu consigo baixar os arquivos, renomear e deletar. Se eu quiser ver, por exemplo, o conteúdo desse arquivo, eu clico aqui em download, beleza? Esse arquivo aqui não, porque ele não é muito legal. Esse index aqui, por exemplo. Pegar o JSON. JSON é mais legal, que é mais certo de conseguir abrir, tá? E aí eu consigo baixar e ver aqui o conteúdo do JSON. Ó. Tá aqui, ó. Opa, pera aí. Tá aqui o conteúdo do JSON. Tá? Então é legal que você consegue também navegar dentro dos volumes. Consigo ver as configurações, assim como no como a gente viu lá no nosso no Swarm Pitch. Consigo ver os secrets também, criar secret, ó. Olha a senha do banco de dados que a gente criou aqui, lembra? Do MySQL. Ó, senha DB, tá aqui. A gente não consegue ver o conteúdo, porque ela tá criptografada, mas a gente consegue ver que tem um secret, tá? E aqui é a parte mais legal de todas, ó, no Swarm. Quando a gente clica em Swarm, ele mostra aqui tudo do Swarm pra gente, tá? Então ele mostra aqui os nós, ele mostra aqui o quanto que eu tenho de memória no total, quanto de CPU. E se eu clicar aqui em Go to Cluster Visualizer, ele tem uma visualização ok, digamos assim, que inclusive eu sei que a galera da Globo usava, porque eles me mostraram esse dashboard. Eles falaram, ó, daqui a gente tá usando lá. Ele traz um dashboard aqui que ele fala os nós, né? E ele mostra quais os containers que estão rodando. Então a gente consegue ver aqui, ó, o master, o node 1, node 2. E o registry que deve estar aqui embaixo, e a gente consegue ver os containers que estão rodando. Aqui está falhado, ó. Esses que estão vermelhos não estão rodando, né? Vou botar só running tasks aqui, ó, que fica mais fácil, tá?
E aí a gente consegue ver os containers que estão rodando. Então dá uma visibilidadezinha, sabe? Pra galera que gosta aí de pra mostrar pra chefe, pra botar alguma coisa bonitinha na tela, funciona bem. E aí você pode clicar aqui em cima também, ó. Que aí ele diminui e deixa tudo aqui. Então você pode botar, por exemplo, essa tela aqui num dashboard. Sei lá. Tem gente que gosta, beleza? A gente tem aqui no Swarm também o setup, ó. Então se eu clicar aqui em Swarm Setup, a gente tem acesso aqui a várias outras coisas que a gente pode configurar para segurança do Docker, tá bom? Fora isso, o que a gente pode fazer aqui é vir aqui em Settings. Então a gente tem aqui Users, que a gente pode criar aqui usuários, beleza? Se você quiser criar um usuário para mim, clique no usuário do Caio. Caio Delgado New @YouTube. Caio Delgado New @YouTube. Vou criar esse usuário como administrador ou não, beleza? Vou clicar aqui para criar usuário. Aqui não vai dar para eu criar usuário porque a senha tá errada. Deixa eu ver aqui, ó. Caio Delgado New @YouTube. Agora tá certo. Então posso criar ele aqui. Criei o usuário. A gente vê que eu tenho um usuário aqui chamado Caio, que ele é um user. Ele autentica internamente, mas ele tem aí permissão de administrador. Se eu clicar aqui, a gente consegue ver. Então a gente consegue adicionar aí os usuários para dar acesso para várias pessoas. Então você pode dar um acesso, por exemplo, de visualizador, né? Deixa eu até fazer isso daqui. Vou criar um usuário aqui, ó. Analista, beleza? A senha vai ser Caio Delgado New @YouTube. Caio Delgado New @YouTube. Vou deixar ele só como usuário, beleza? E aí eu vou abrir uma aba anônima aqui, ó. Beleza? Vou abrir aqui o endereço do Portainer. Só para vocês verem que ele vai ter um acesso um pouco limitado, ó. Analista, Caio Delgado New @YouTube. Então você vai ver que aqui, ó, eu tenho um acesso, eu tenho uma visão meio limitada, né? Porque eu botei aqui e eu não dei nenhuma permissão para ele, só um usuário. Então eu não consigo ver nada, beleza? Se eu for aqui em Teams, eu consigo criar um time, por exemplo, quero criar um time de desenvolvedores, né? Developers, beleza? E eu posso adicionar, por exemplo, o analista ao time de developers, beleza? Então toda vez que eu adicionar um usuário a um grupo, a gente pode aplicar regras para esse grupo para dar permissionamento através das roles, beleza? Então eu posso pegar aqui, por exemplo, e adicionar aqui uma role para este grupo. Só que qual que é o problema? O Portainer ele não é 100% free. Então, para você ter acesso à parte de roles, você precisa comprar o Portainer, beleza? Então, tem a Portainer pago. É caro? Não sei, não faço ideia do preço. Antigamente era muito barato, cara. Era papo de. Era papo de. Acho que 10 dólares, cara. Agora eu acho que não, porque eles criaram esse business agora, né? Deixa eu ver aqui o pricing. Portainer Business. Bem, tem que botar um valor aqui. 350 por mês. É caro. É caro. Tem um Portainer Business Starter também aqui, ó, que deve ser mais barato. Vamos ver. Business Starter é para até 5 nodes. Mais barato, pelo jeito, né? 95 dólares por mês. E tem também uma comparação de produtos aqui, enfim. A diferença deles, né? O Community, por exemplo, você pode colocar quantos nós quiser. No Business Starter você pode colocar de 1 a 5 e você paga 95 por mês. E no Business você paga 350, mas você bota quantos nós quiser, tá? Então tem aí os recursos, né? Por exemplo, aqui, ó, suporte, tem aqui o nível de suporte que você tem, governança, aí tem que dar uma olhada aí no que é melhor para cada empresa, né? Se você for rodar só para você, usa logo o Portainer Free, é isso aí, beleza? Funciona bem, tá? Outra coisa que a gente tem aqui é os endpoints, beleza? Então em endpoints aqui a gente vê todos os nós que estão rodando, né? A gente tem as tasks e a gente tem aqui os registros também. Então, eu posso colocar aqui uma autenticação com o Docker Hub, tá? Então, a gente consegue fazer muita coisa com o Portainer, tá? O legal dele é que ele facilita essa... Nossa, doeu isso aqui, hein? O negócio é que ele facilita a criação e a gerência do nosso cluster, beleza? Então, assim, é muito legal. Espero que vocês gostem da ferramenta, que ela é muito bacana mesmo, tá? O Marcos falou que não conseguiu acompanhar a live, chegou tarde. Marcos, acompanha a partir de agora e aí depois você reassiste, cara. Fica tranquilo. A gente já falou sobre Play with Docker, Swarm, Pitch e Portainer. Já falamos sobre três ferramentas, tá? A gente vai falar pelo menos aí para mais duas. Eu não lembro quantas eu coloquei aqui, deixa eu lembrar. Mas a gente vai falar de pelo menos mais duas, tá? Então, assim, tá rodando aqui o nosso Portainer, tá? O Portainer era muito legal. Só que olha só, a gente tem aqui. A gente tem aqui o nosso Portainer rodando, mas a gente não tem um registry. Por quê? Porque a gente apagou o nosso registry, tá? Então o que que a gente vai fazer?
A gente vai subir agora uma outra ferramenta aí, que é outra queridinha, que eu tenho certeza que vocês vão adorar, que é o Harbor, beleza? Alguém já ouviu falar do Harbor? Alguém já ouviu falar do Harbor? O Harbor, pessoal, é uma ferramenta maravilhosa, tá? Ele nasceu como uma ferramenta de, como um registry para Docker, e hoje ele já é um registry para Kubernetes, tipo, totalmente pronto aí, Cloud Native. Ele faz parte do CNCF. É maravilhoso o Harbor, beleza? O Harbor é muito legal. Então a gente vai instalar o Harbor, beleza? Como é que a gente faz para instalar o Harbor? É um pouco mais complicado, tá bom? Se a gente vier aqui no Download Now, ele vai trazer aqui para a gente nas releases e vai ter um guia de como instalar. O que que eu vou fazer, pessoal? Eu vou executar os comandos e vou mandar para vocês. Se vocês quiserem aprender mais sobre o Harbor, o que vocês vão fazer é navegar aí pela documentação, beleza? Então o que que a gente vai fazer? Eu vou dar um vagrant SSH na registry, beleza? Então conectem todos vocês aí na máquina registry. Tá? E aí, conectando na máquina registry, a gente vai dar um Docker container rm-f na registry, beleza? Na máquina registry, porque a gente quer registry, porque a gente quer remover esse container. No meu caso, já removi. Se vocês não removeram, removam, porque a gente vai colocar o nosso Harbor para executar aí no lugar do registry, beleza? Então, a gente vai executar alguns containers, tá? Eu vou mandar os comandos aqui para vocês, tá? A gente executa um a um. O primeiro deles é basicamente esse comando aqui, tá? Que é para ele baixar o Docker Compose, tá? Então esse comando aí que eu mandei para vocês é aquele comando que a gente já executou, que ele baixa o Docker Compose. Depois disso, a gente precisa dar permissão de execução para o Docker Compose. Então, um sudo chmod -x no user bin compose, tá? Agora tem um pulo do gato, tá bom? Agora tem um pulo do gato grande aqui, tá? Isso está na documentação, beleza? Esse comando aqui, pessoal, o que que eu estou fazendo? Eu estou executando um curl, beleza? Que eu estou batendo lá no GitHub, e aí eu estou procurando qual que é a release atual e eu estou armazenando numa variável chamada harbor version, tá? Então a gente vai executar esse comando, ele não vai dar saída nenhuma, mas se a gente der um echo harbor version, a gente vai ter aqui agora a última versão do harbor, beleza? Que é a 3, 2.3.2. Por que isso? Porque agora a gente vai fazer o seguinte: a gente vai fazer o download do Harbor, tá? E aí a gente vai passar basicamente aí o download dele. Como que a gente vai fazer isso? Vamos pegar lá a latest release. Então, deixa eu copiar o comando aqui. Vamos executar esse comando aqui. Ele vai basicamente bater na API do GitHub. Espera aí que eu copiei errado, né? Pera aí. Pronto, que ele vai bater lá na API do GitHub e vai baixar lá a última versão. Wget deu um problema, ele não tá achando um argumento aqui, falta um menos. Então ele vai baixar aí o arquivo do Harbor. Então a gente tem aqui agora o Harbor Online Installer 2.3.2. O que a gente precisa agora é fazer um tar-xvf. Então a gente vai dar um tar-xvf ou xvf, beleza? Harbor Online Installer nesse Harbor aqui, beleza? Porra, tá brabo, cara. Tá doendo pra dedéu isso aqui, cara. Aqui, desse lado aqui tá sinistro, cara. Pior que gelo não resolve, cara. Eu procurei aqui, tipo, salompas, mas eu não achei aqui na Holanda isso. Depois eu vou ver se eu acho na Amazon alguma coisa parecida. Esse que é o problema. Você não acha coisas que você normalmente encontraria no Brasil simples, você não sabe o nome aqui, então você fica perdido. Mas enfim, vai melhorar. Hoje eu vou ficar meio ferrado, mas amanhã vai melhorar. Mas não é pulso aberto não, cara. É tendinite. É tendinite mesmo. Inflama aqui, ó. Nesses dois pontos e, enfim, dá merda. Bem, baixamos aqui o Harbor, já tiramos o zip. Vamos dar um CD no Harbor aqui, beleza? Então vamos dar um CD Harbor. E agora o que a gente vai fazer? Dentro da pasta do Harbor, a gente vai baixar aí um arquivinho aí que eu preparei para vocês, beleza? Que é isso daqui, ó. Tá? Esse arquivo aí, eu vou abrir aqui para vocês, é basicamente o arquivo que vai subir o Harbor e já tá. Deixa eu fechar essa janela aqui, pera aí que eu tô meio perdido. Basicamente esse arquivo aqui, ó, que eu já deixei ele pronto, que é o arquivo de configuração do Harbor, tá? Basicamente eu alterei aqui o hostname, alterei a porta, coloquei a senha do admin e configurei algumas coisas, tá? Só para a gente não ficar perdendo tempo aqui. Se você for subir esse Harbor, você tem que dar uma olhada nesse arquivo e mexer nele, tá? Então
Então a gente vai fazer o download desse arquivo aqui. Então, vamos executar aí um wget nele, beleza? Wget nele, ele vai baixar esse arquivo. E agora a gente vai dar um sudo ponto barra install.sh, tá? Deixa eu minimizar isso daqui. E aí ele vai fazer já todo o deploy e o download do Harbor, tá? Pode demorar um pouquinho, tá, pessoal? Mas ele vai fazer o Harbor aí, tá? Vamos aguardar um pouquinho. Tá subindo tudo aí. Vou dar uma olhada aqui em alguma coisa enquanto isso. Demora um pouquinho, tá, pessoal? Vai depender da internet de vocês, que ele vai baixar um monte de container aí e vai executar muita coisa mesmo, cara. Muita coisa, muita coisa. Bem, terminou, pessoal, tá? A partir do momento que ele fala aqui que o Harbor foi instalado e iniciado com sucesso, a gente pode abrir lá o nosso navegador e abrir o endereço registry.docker-dca.example. E o legal é que a gente não precisa colocar nem a porta 5000, nem nada. Por quê? Porque ele sobe todo um proxy de Nginx para a gente acessar lá o nosso Harbor. O que a gente vai fazer? Eu vou... deixa eu botar aqui... Pronto. A gente vai colocar aqui admin e a senha é... A senha padrão que a gente colocou lá, que é Harbor 12345. Eu vou botar aqui para lembrar a senha, beleza? E o Harbor é muito legal, tá? Se o seu estiver subindo ainda, pessoal, não tem problema. Só acompanha, porque eu não vou demorar muito aqui não, porque senão a gente não consegue falar de tudo, beleza? Então, login aqui, ó. Tá aqui o nosso registry e aqui tá todas as informações que a gente tem aí do nosso Harbor, tá? O legal é que a gente pode separar aqui. Ele tem um conceito um pouco diferente. É um conceito mais cloud native mesmo. É como geralmente é utilizado nas empresas. A gente separa as bibliotecas por projeto, tá? Então, o que a gente vai fazer? A gente vai criar um novo projeto aqui, clicando em New Project, tá? E a gente vai colocar o nome de docker-dca, beleza? Vamos deixar ele aqui como... vou deixar ele como público, não? Não. A cota aqui é o seguinte. Se você quiser botar um limite para o tamanho desse projeto, você pode botar aqui, sei lá, o limite dele é de 200 GB. Então, ele não vai armazenar mais do que 200 GB de imagem. Mas se você não quiser, você deixa menos 1 e tá tudo certo, beleza? A gente pode botar o Access Level Public aqui, beleza? Pra todo mundo acessar. Tanto faz. Eu vou deixar como Public, beleza? Só dar um OK aqui. Na verdade, eu vou deixar como Public não, vou deixar como Privado, tá? Só dar um OK aqui. Criou o projeto Docker DCA. E aí, se a gente vier aqui no nosso Docker DCA e clicar aqui, ó, a gente vai ver que a gente tem aqui os repositórios que está vazio, tá? Então, o que a gente pode fazer? A gente pode clicar aqui em Push Command. E olha que bacana, ele já dá os comandos aqui que a gente pode utilizar para taguear uma imagem como que a gente envia a imagem para cá, tá? Então o que a gente vai fazer? A gente vai fazer isso. Mas antes da gente enviar uma imagem e tudo mais, vamos criar uns usuários aqui no nosso Harbor, tá? Aqui em administração a gente pode clicar em Users, clicar aqui em New User para a gente criar um usuário. E eu vou criar um usuário aqui que vai ser o Caio Delgado New. O e-mail eu vou colocar caiodelgadonew@youtube.com. Vou colocar aqui o Caio Delgado. E a senha, pessoal, é o seguinte, eu vou colocar uma senha um pouco diferente aqui, tá? A senha vai ser a seguinte, ó. Vai ser Caio Delgado New. Pera aí. Deixa eu tentar botar isso daqui pra... Ah, como é que eu consigo clicar aqui? Pera aí. Pronto. A senha eu vou colocar Caio Delgado New arroba YT de YouTube 2021, beleza? Por que que eu vou colocar essa senha, pessoal? Porque eu preciso de caractere maiúsculo, beleza? Não vou deixar nenhum comentário, eu vou só clicar aqui em criar. Então, criou o usuário. Tá? Que a gente precisa fazer agora? Agora, para a gente poder garantir que está tudo funcionando, a gente precisa garantir lá que o nosso Docker está no Insecure Registries. Então, a gente precisa ir em todos os nossos nodes do Docker
e executar aquele comandinho que a gente fez antes para poder popular lá o nosso Insecure Registry, tá? Que é este daqui. Eu vou mandar para vocês, mas basicamente o que eu estou fazendo aqui é eu estou dando um echo de Secure Registries com o endereço do registry. Opa, peraí. Eu estou passando para o daemon.json e estou reiniciando o Docker, tá bom? Então ele está basicamente adicionando isso daqui para ele entender que as máquinas podem fazer o download das imagens através desse nosso hardware, beleza? Então eu vou executar em todas as máquinas, tá? Vagrant SSH master, beleza? Executa lá. Eu vou abrir um novo terminal aqui para ficar mais fácil, beleza? Que aí eu executo já nas duas, ó. Então eu vou executar esse comando em todos os nós, beleza? Só executar, beleza? Vou voltar aqui agora para nossa registry, beleza? Que as máquinas vão estar lá configuradas certinhas para a gente poder falar aí com o nosso registry, tá? E aí, o que a gente pode fazer agora? Lá na master, na verdade, eu vou conectar na master, beleza? Vagrant SSH na master, tá? O que a gente vai fazer? A gente vai dar um login lá no nosso registry, lá no nosso hardware, tá? Como é que a gente faz o login? É através do comando docker login, o endereço, né? http://registry.docker-dca.example -u, que é o usuário, caiu... Opa! Menos U, que é o usuário, que é o Caio Delgado New, menos P, Caio Delgado New, arroba YT2021, beleza? E aí ele vai pegar e vai fazer o login no nosso registry, tá? Se tudo tiver certo, se o usuário tiver criado e se a senha tiver configurada certa, a gente vai receber essa mensagem de login com sucesso, tá? Então o que a gente vai fazer agora? Vamos baixar a imagem lá do nosso Docker Super Mario, tá? Então eu vou dar um Docker Pool aqui, Docker Image Pool, do Docker Super Mario, a imagem já está aqui. E agora o que a gente faz? A gente dá um Docker Image Tag nessa imagem do Caio Delgado New Docker Super Mario. E a gente vai taguear ela para registry.docker-dca.example /docker-dca, que é o nome do projeto, beleza? E aí Docker-Super Mario. Tranquilo? Então a diferença é que lá no nosso registry a gente tinha o nome do usuário e o nome do repositório, da imagem. Aqui a gente tem o nome do projeto e o nome da imagem, beleza? Então esse comando aqui, ele vai pegar aqui e vai taguear essa imagem, tá? Vou mandar para vocês o comando também, fiquem tranquilos. E eu posso agora dar um docker image push para a gente mandar essa imagem lá para o nosso registry, beleza? Só que olha que legal, isso daqui é muito bacana. Eu mandei enviar a imagem e ele falou o seguinte, ó, não pode, beleza? Não pode. Por quê? Porque o usuário não tem acesso. Ele fala o seguinte, ó, esse usuário não tem acesso a enviar essa imagem. Então a gente vai precisar ir lá agora e adicionar esse acesso, tá? Como que a gente vai fazer isso? Lá no nosso portender, a gente vai vir aqui em projetos. Lá no nosso projeto do Docker, deixa eu fechar essa janela aqui. Lá no projeto do Docker DCA, a gente vai clicar aqui em Docker DCA. E a gente vai pegar aqui e vamos colocar aqui em... Onde que é mesmo? Members, tá? Aqui em Members a gente vai adicionar um usuário. Então eu vou colocar aqui o usuário Caio Delgado New. E esse usuário vai ser aqui... eu posso colocar como admin, como maintainer, como developer, como guest, como limited user. Então você consegue dar um tipo de acesso granular a ele, né? Eu vou deixar como maintainer porque ele vai poder, esse usuário vai poder conectar no repositório, enviar a imagem, mas ele não vai poder, por exemplo, deletar ou modificar configurações do projeto, beleza? Então eu vou deixar ele aqui como mantenedor. Agora a gente tem esse usuário aqui. Então se eu for agora novamente aqui executar o nosso push, a gente vai ver que a imagem agora vai, porque agora eu tenho acesso. Então, cara, é muito legal utilizar o hardware porque a gente consegue fazer esse tipo de acesso por senha. Então você consegue dar, por exemplo, acesso para aquele estagiário, é só baixar a imagem. Para aquele desenvolvedor que fica mandando imagem maluca para o servidor, para só baixar a imagem. Para aquele desenvolvedor que já é um pouco mais sênior, que é um cara que já cria imagens, mandar as imagens lá para as outras pessoas utilizarem. Ou para o próprio tech lead fazer isso. Tá? Então é muito legal que a gente consegue fazer esse acesso
granular aí ao nosso portainer, tá bom? Então o que a gente vai fazer? Vamos fazer mais uma imagem aqui, tá? Vamos dar aqui, eu vou mandar os comandos para vocês, vamos baixar também o traffic. Vamos fazer também a tag do traffic, tá? E vamos também enviar o traffic, só pra gente ter duas imagens, beleza? Só pra gente ter mais de uma imagem lá, tá? Mesmo processo, tá, pessoal? Se a gente for agora no nosso projeto aqui, clicar em repositórios, a gente vai ver que a gente tem aqui agora o nosso Docker DCA Traffic e o nosso Docker DCA Super Mario. E agora a gente consegue fazer com que as máquinas acessem isso. Então o Harbor, ele é muito legal. Cara, isso daqui que eu tô mostrando pra vocês é, sei lá, 10% do Harbor, tá? O Harbor, ele tem muita função. Recomendo que vocês vejam lá a documentação dele, porque ele é muito da hora. Mas quando eu quero subir um registry, eu sempre opto pelo Harbor, tá? Ou eu utilizo um serviço gerenciado na cloud, tipo um Elastic Container Registry, ou eu já vou pro Harbor, beleza? Se é local, é Harbor, eu não penso nem duas vezes. Porque ele me dá essa facilidade, ele consegue fazer toda essa parte de configuração. Como eu vi um comentário aqui que eu nem li do Jean, na verdade eu li e não falei, né? Que o Jean falou, dá para utilizar aí a API do Portainer integrada com GitLab CI para fazer os deploys. A gente pode criar aqui webhooks para poder notificar, por exemplo, quando uma imagem for publicada, ele já manda um, por exemplo, ele triga uma build. Ele faz muita coisa, cara, faz muita coisa mesmo, tá? O Jean fez uma pergunta legal aqui, ó. Dá para utilizar o Harbor como um proxy? Tipo, se o desenvolvedor tentar baixar uma imagem que ele não tem, o Harbor tenta baixar do GitHub, do Docker Hub? Tem sim, cara. Deixa eu dar uma olhada aqui que eu não lembro exatamente onde é. Deve ser na administração aqui, ó. Replications, registries aqui, ó. Você pode adicionar aqui um endpoint, se eu não me engano. Provider, Docker Hub, e aí você adiciona aqui, coloca o access key, o access ID e pronto. Ele vai fazer replicação lá, beleza? Só colocar aqui nessa área. Desculpa, ele vai registrar. Replicação é para você replicar para um outro registry, tá vendo? Você pode colocar aqui uma regra de replicação, tipo, sempre baixa a imagem que está lá no Docker Hub, o Apache mantém ela aqui com a tag igual. Então você consegue usar ele de proxy. Mas você precisa dizer quais são as imagens que você quer, tá bom? Mas ele faz isso sim, tá? Você consegue distribuir instâncias, colocar labels, criar contas de robô, fazer coleção de... Garbage collection, que é reunir o que é lixo pra jogar fora, né? Cara, faz muita coisa. Dá pra autenticar aí com a base de dados, dá pra autenticar com várias outras coisas. Dá pra fazer com LDAP, dá pra fazer com várias coisas mesmo. Dá pra você falar que todo mundo pode criar projeto, ou só o admin. Cara, tem muita coisa. Você consegue ver os logs aqui de tudo que foi feito, ó. O usuário admin, ele criou um projeto. O Caio Delgado mandou um artefato, ou seja, mandou uma imagem. E ele fez aqui a criação dessa imagem. Tem muita coisa, cara. E você consegue ver aqui quantos storage está em uso, quantos repositórios privados, públicos. Cara, é muito bom, de verdade. É o melhor registry que existe hoje, tá? Eu recomendo, se você for subir um registry na sua infraestrutura, o Harbor é uma das melhores escolhas. Ouso dizer que é a melhor escolha. Beleza? Bem, tranquilo, pessoal, até agora? Essa é a última ferramenta que a gente ia falar que ela não faz parte da certificação, tá bom? Desculpa eu estar correndo um pouco, mas é porque eu não quero que essa live fique tão extensa. A gente já está aqui com quase 2 horas, tá? E eu queria matar essa aula de tools em uma aula só, beleza? Tá dando para entender, pessoal? Ou tá muito rápido mesmo e eu ferrei com tudo? Me digam aí, por favor, tá? Falem para mim aí como é que tá. Eu já tô até sem água. Minha água acabou, foi triste. Boa, show de bola. Então, pessoal, essa foi a última ferramenta que não faz parte da certificação, tá bom? Então, agora... abrem os olhos, beleza? Abram os olhos aí, porque a gente vai falar sobre uma ferramenta que cai na certificação. Todo mundo acha que é bobo. Ela é boba, ela é fácil de mexer, mas eu já vi gente reprovar na certificação porque não sabia dela, tá bom? Deixa eu ver os comentários aqui. Muito bom, o Jean falou que tava usando o Nexus como registry, mas vou olhar o Harbor. Cara, o Harbor ele é mais complexo que o Nexus, mas ele também te dá muito mais granularidade de acesso. Você consegue colocar, se eu não me engano, até a parte de verificação de segurança nele, tá bom? É muito da hora.
Beleza, então vamos lá, pessoal. O que que a gente vai fazer agora? Eu vou fechar esse navegador aqui. Não vou fechar ele não, tá? O que que eu vou fazer? Eu vou dar um vagrant route, beleza? Porque eu não vou mais utilizar essas máquinas, tá? Então podem dar um vagrant route aí para desligar as máquinas todas. E agora a gente vai falar sobre uma coisa que é muito da hora, que é o nosso querido e idolatrado magnânimo Docker Machine, beleza? O Docker Machine, pessoal, é uma ferramenta muito bacana da Docker também, que ele é utilizado para você criar máquinas Docker, tá? Então ele é basicamente um automatizador aí de Docker, tá? Se eu não me engano, foi o Fernando que criou aí o Terraform para subir na AWS? Não lembro se foi o Fernando. Teve alguém que criou aí um Terraform para subir as máquinas na AWS. A gente consegue criar isso daí com o Docker Machine, beleza? Mais ou menos, vamos lá. O Docker Machine, teve até um comentário que o Jorge perguntou se ele foi descontinuado. Ele foi descontinuado? Não. Ele não está atualizado. Então, assim, não tem uma nova release desde setembro de 2019, tá? Mas descontinuado? Acho que não, porque não tem nenhum comentário aqui que ele foi descontinuado, tá? Então, acho que não. Sinceramente, ele funciona até hoje e cai na certificação, então é importante saber, tá? Mas você pode ver que na página não tá nada falando sobre ser descontinuado, então, enfim, eu acho que não. Só não tá sendo atualizado. Deixa eu ver se na página do Docker Machine tá aqui, ó. Nem na página do Docker Machine tá falando sobre isso, beleza? Bem, então vamos lá, vamos falar sobre o Docker Machine, tá? O que que o Docker Machine faz? O Docker Machine faz basicamente isso daqui, ó, pessoal. Deixa eu abrir essa imagem aqui. Ele faz com que a gente pegue a nossa máquina e mande comandos para outras máquinas. Então é meio que uma instalação segura, ele faz a parte TLS certificada e tudo mais. Então vamos supor que você não possa instalar o Docker na sua máquina, mas você quer gerenciar instalações remotas do Docker. Então o que que ele faz? Ele cria aí o nosso Docker Machine através dessas. Ele cria essas máquinas Docker através aí dessas ferramentas, tá bom? Ele dá para a gente utilizar local nele com VirtualBox, com Hyper-V. E dá para usar nas clouds. Então o que que a gente vai fazer? A gente vai subir ele aqui primeiro local e eu vou subir ele na Amazon. Se vocês tiverem as variáveis de ambiente configuradas aí para vocês certinhos da Amazon, vocês conseguem subir também. Se não, quando acabar a aula, vocês assistam novamente e façam a parte da Amazon, beleza? Então o que que a gente precisa fazer? Para instalar o Docker Machine é simples, tá? Tem a documentação oficial que fala como que a gente faz essa instalação, beleza? Que é basicamente este endereço aqui que eu vou mandar para vocês. A gente vai instalar pro Linux, beleza? Se for pro Mac, tem um outro comando aqui, tá? Então o que a gente vai fazer? Vamos executar aí apenas um comando. Eu vou pegar, vou copiar tudo aqui para ficar mais fácil, tá? E vamos executar esse comando. Deixa eu dar um CD aqui, beleza? O que é que ele vai fazer aqui, ó, pessoal? Ele vai fazer basicamente o seguinte: eu não consigo mandar o comando aqui, hein, pessoal? Copiem lá do link que eu mandei aqui se você está rodando o Linux, tá? Ele vai configurar aqui a base, que é a URL base, como esse endereço aqui. Ele vai baixar lá o Docker Machine com a versão do nosso sistema operacional certinho, lá com o nosso kernel, para temp Docker Machine. Vai mover ele para o user local bin machine e vai dar a permissão de execução. Se eu der enter aqui, ele já vai fazer toda a instalação do nosso Docker Machine. Vai pedir a minha senha aqui de administrador. E aí, a gente consegue ver se o Docker Machine está instalado através do comando docker traço machine menos menos version, beleza? Então ele vai retornar aí, deixa eu minimizar aqui essa outra tela de trás. Ele vai retornar aí uma versão 0.16, tá? Então instalação do Docker Machine simples, pessoal. Como é que eu trabalho com Docker Machine? Igual o jeito que a gente trabalha com Docker. Olha só. Docker Machine LS, ele vai listar as máquinas que a gente tem de Docker, tá? E a gente pode criar aí as máquinas. Como a gente tem o VirtualBox instalado na nossa máquina, a gente consegue criar através do comando Docker Machine create menos menos driver VirtualBox. E a gente bota o nome na máquina. Eu vou chamar ela aqui de Domingão, beleza? Vou chamar ela de Domingão. Então a gente executa esse comando. E aí o que vai acontecer é, se eu abrir aqui o meu VirtualBox para vocês verem o que está acontecendo, a gente vai ver aqui que tem uma Docker Machine aqui, ó, criada aqui, está sendo criada, um Domingão aqui, ó, beleza? Então ele está criando essa máquina para a gente, tá? Se eu clicar aqui, eu consigo até ver aqui a tela dela, ó. Beleza? Então ele está criando essa máquina aqui. Eu vou deixar rodando ela aqui, tá? Então ele sobe, cria uma máquina virtual, instala o Docker e deixa tudo pronto para a gente trabalhar. Olha só que beleza.
Seria um playoff Docker mais local, digamos assim. Antigamente, tinha muita gente que fazia deploy de Docker assim, tá? É estranho, mas sim. Existiam muitas pessoas que faziam deploy em produção de Docker com isso. Apontava para o virtualizador e fazia o deploy. Eu gosto de utilizar para estudo. E eu falo bastante dela porque cai na certificação, tá? Então, bem, vamos lá. Criou a máquina. Como é que eu sei que criou? Docker Machine LS. Deixa eu diminuir aqui um pouquinho o nosso terminal. Pronto. Docker Machine LS. E a gente consegue ver aqui que eu tenho uma máquina chamada Domingão. Deixa eu ver se eu consigo diminuir um pouquinho mais aqui. Domingão. O driver é VirtualBox, ela está executando, né? E o endereço de conexão dela é esse daqui. Pô, ferrou. E agora, como é que eu faço? É simples, a gente vai conectar nela, tá? Olha só, o Jorge fez uma pergunta interessante aqui, ó. Essas máquinas são adequadas para uso profissional? Ela baixa um SO estranho. Então, o Jorge, ela não é adequada para uso profissional hoje, beleza? Mas já utilizavam no passado ela para uso profissional. Eu gosto de usar para estudo. Se eu precisar subir uma máquina rápida de Docker, ela atende, entendeu? E assim, certificação, gente, cai na prova. É bom saber, tá? O Cássio perguntou se ela roda no KVM. Roda sim. Se você vier aqui na parte de configuração aqui, ó, a gente vê aqui que tem um Get Started with Local VM. Em algum lugar ele fala aqui que deixa eu ver aqui, KVM. Deixa eu ver aqui, peraí. Docker Machine KVM. Tem um driver aqui, na verdade, ó. Você baixa esse driver e utiliza, tá? Então ele tem aqui como é que você instala ele e como é que você utiliza ele, beleza? Dá para utilizar sim. Bem, então a gente criou a nossa máquina aqui. Como é que eu faço para conectar nela agora? A gente precisa passar o nosso. Deixa eu fazer um negócio aqui rapidinho. Só para eu mostrar para vocês o seguinte, ó. Docker container ls. Docker, peraí, sudo. Systemctl stop docker. Eu não vou conseguir parar o docker aqui da minha máquina. É, tudo bem. Não vou conseguir parar o docker aqui da minha máquina, porque senão eu teria que desinstalar. Mas tudo bem, vamos lá. Se a gente tem um docker machine ls, a gente vê as nossas máquinas que estão sendo executadas. E eu preciso configurar o Dockerd, deixa eu ver aqui, pera aí. Acho que não. Não, é o Docker mesmo. O que acontece? Ele para o serviço, tá? Ó, sudo systemctl status docker, ó. Ele tá inativo, tá vendo? Só que ele é trigado pelo Dockersocket. Ou seja, se eu executar um docker container ls, ele bate lá, triga e inicia o container, entendeu? Então, enfim, não vai rolar. Mas vamos lá. Docker Machine LS. E aí, o que que eu faço? Eu posso dar um Docker Machine Env e o nome da máquina, que é o Domingão. E aí, o que que ele faz? Ele me traz esses dados aqui, ó. Que são os dados que eu preciso configurar para eu conectar lá nessa máquina que está rodando nessa VM, tá? Então, ele tem aqui, ó, o host TCP, o path do Docker com certificados, ele tem aqui o verify, e ele tem aqui várias coisas, tá? Eu consigo parar o socket hoje? Eu não lembro, pera aí. Systemctl stop docker.sock, é isso? Eu não sei como é que eu pararia o socket. Não faço ideia. Sabe como é que faz? Eu não lembro. Mas enfim, se você lembrar aí, me fala aí, porque eu não lembro, de verdade. Então a gente tem aqui essas variáveis. E olha o que ele fala. Ele fala que a gente pode usar um eval chamando isso daqui no subshell para parametrizar aí o nosso ambiente, tá? Eu já dei. Já parei, já tentei parar o ponto socket, mas não deu não, tá? Vamos lá, vamos seguindo aqui, pessoal. O eval é o seguinte, o eval ele funciona só em Shell Linux, tá, pessoal? Se você estiver usando Mac ou alguma coisa com. O Mac dá também. Mas se você estiver usando um Fish, por exemplo, ele pode dar um pau, porque ele vai dar um problema na parte da concatenação dos argumentos. Mas o que que a gente faz? O eval, ele basicamente carrega tudo que está nesse comando. Então, docker machine env domingão. Então, se eu rolar aqui esse comando, o que ele vai fazer é, ele não vai me dar retorno nenhum. Só que ele vai parametrizar. Então, se eu der, por exemplo, aqui um echo docker underline host, ele vai ter. Opa! Docker underline host, ele vai trazer aqui para mim o endereço, tá? Então, o que que acontece? Se eu rodar aqui agora um docker container run menos dt com o nome de web server, com a porta 8080,
E eu vou passar aqui, ó, caiodelgado.new/webserver, dois pontos, Apache 2. Vou mandar para vocês o comando, tá? A gente vai subir esse container lá naquela máquina lá, não vai ser na nossa, beleza? Então, se a gente der aqui um docker container ls agora, ó, a gente está batendo lá naquela máquina. Porque, olha só, se eu der um curl localhost aqui, ó, não tem nada rodando. Então, para eu poder verificar isso daqui, eu consigo ver só naquela máquina que está rodando. Como que eu pego o IP dessa máquina? Eu posso rodar o comando docker machine IP e o nome da máquina, Domingão, beleza? E aí, rodando esse comando, ele vai retornar para mim o IP dessa máquina. E aí é muito legal, porque lembra do subshell? Eu posso dar o seguinte agora, ó, curl docker machine IP Domingão. E aí eu dou um curl lá naquela máquina que tá rodando aí o nosso, tá rodando lá o nosso container, beleza? E é muito legal, porque a gente consegue interagir remoto com essa máquina, tá? Uma outra coisa legal que dá pra gente fazer é criar mais uma máquina, tá? Então vamos criar aqui agora mais uma máquina, né? Docker machine create, eu vou chamar ela de Domingão02, beleza? Então, criem aí uma nova máquina que vai ser a Domingão02. Vamos esperar ela subir aqui, vai demorar um cadinho, tá? Vamos esperar só ela subir aqui para a gente poder visualizar. Isso eu quero a certificação, tá, pessoal? Criação de máquina. Como que cria, para que serve o Docker Machine, como é que você pega o IP dela, que é o Docker Machine IP, o nome da máquina, como é que você seta a variável de ambiente dela, que é o Docker Machine Env, o nome da máquina, e aí você pode dar um eval com o subshell para pegar, isso tudo o cara prova, tá? Boa. Então, se a gente der agora um Docker Machine LS, a gente vai ver que agora a gente tem duas máquinas, e olha que bacana. Tá vendo que ele traz para a gente aqui um Active... Ele está trazendo aqui com esse asterisco, que é porque é a máquina que eu estou com o meu ambiente configurado. Então, eu consigo saber aqui aonde que eu estou conectado, beleza? O que, que a gente pode fazer aqui? Ó? A gente pode dar também aqui um Docker Machine Stop, por exemplo, na Domingão. Tá? E ele vai parar a máquina. Olha só que legal. Se eu der agora um Docker Machine LS, ele vai falar que o Domingão está parado. Ó. Posso dar um Docker Machine Start Domingão agora, de novo. E ele vai iniciar essa máquina. Então eu consigo gerenciar a máquina toda através disso, tá? O Agnaldo falou para dar um overview sobre o eval. Então, Agnaldo, é basicamente só isso. O eval, o que, que ele faz? Ele verifica e executa tudo que está dentro de um outro comando, beleza? Basicamente para carregar o Docker Machine, as variáveis de ambiente do Docker Machine, tá? Basicamente isso. Ele serve para construir, na verdade, uma série de comandos que a gente pode utilizar. Nesse caso, ele faz isso, tá? É mais uma coisa de Unix, tá bom? Aí o Jorge falou um detalhe que é até interessante mesmo, ó. A versão do Docker tá desatualizada. Então, provavelmente, ele foi descontinuado sim, cara. Só não tá lá como nenhum dado que foi descontinuado, mas cai na certificação. Esse que é o bizarro. Tá? Olha só. Docker Machine LS. A gente tá conectado nessa daqui. Beleza, mas eu quero desconectar essa máquina. Como é que eu faço? Eu posso dar um docker machine env-u. Beleza? Então, o env-u, ele me traz os comandos para desconfigurar o nosso ambiente, tá? Então, eu posso rodar aqui o eval docker machine env-u para poder desconectar delas. E agora, se eu dar um docker machine ls, eu não estou mais conectado em nenhuma dessas máquinas, tá? Para conectar na outra, mesma coisa, tá, pessoal? Ó, Docker Machine LS, posso dar um Docker Machine Env Domingão02, passar isso daqui dentro de um eval, e aí eu conecto na Domingão02, beleza? Dessa maneira que eu conecto e desconecto, beleza? Vou dar um unset aqui de novo para desconectar. E é isso aí, tá? O que a gente vai fazer? A gente consegue também visualizar as configurações de uma Docker Machine, tá? Então eu posso dar aqui, por exemplo, um Docker Machine Inspect na Domingão. Beleza? E aí eu consigo visualizar
os dados todos da minha Docker Machine. Fica bem complicado a gente ver, né? Então o que a gente faz? Passa lá o nosso querido JQ, né? Pipe JQ, para ficar bonitinho, né? Eu vou executar aqui com Pipe JQ, só para ficar mais fácil. Então aqui a gente tem todos os dados da nossa Docker Machine, né? Qual que é o driver que está usando, qual que é a máquina, qual que é a porta SSH, qual o endereço do Swarm, qual que são todas as configurações, o driver que está em uso, qual que é a URL que ele usa para fazer o download do Docker e todas as outras coisas aqui, ó. Diretório de certificados e tudo mais, é bem bacana, tá? E aí o que a gente vai fazer agora? A gente vai pegar aqui, vamos ver as máquinas que a gente tem e vamos deletá-las, porque eu quero subir isso daqui lá na AWS, tá bom? Então, docker-machine, rm domingão, beleza? Se eu der um rm domingão, ele vai perguntar o seguinte, você quer remover a máquina domingão? Eu vou dar um y, ele vai deletar a máquina e vai remover tudo, tá? Se eu der um docker-machine ls, a outra tá aqui, e eu posso dar um docker-machine rm domingão 02-y, que ele nem pergunta para mim se eu quero remover ou não. Ele simplesmente remove, tá bom? É, Jorge, ele tem uma tag latest, mas mesmo assim ele traz uma versão velha. Beleza, pessoal? Então a gente subiu aí uma Docker Machine. Mas eu falei para vocês que a gente também consegue subir aí as Docker Machines em clouds, né? Então a gente pode subir também na Amazon, na DigitalOcean, na Azure, na GCP e uma série de outras coisas, tá? Tem uma documentação oficial que tem os Machine Drivers, que é essa documentação aqui que eu acabei de mandar para vocês, que eu vou abrir aqui. Que é basicamente o que ele fala, quais são os drivers aí, quais são as compatibilidades dele. Então, todos esses daqui são plugins que funcionam com o Docker Machine, beleza? O que a gente vai fazer? A gente vai trabalhar com a Amazon. Para trabalhar com a Amazon, a gente precisa configurar aqui as credenciais da Amazon. No meu caso, já está configurado, tá, pessoal? O que eu vou fazer? Eu vou vir para essa tela aqui só para eu logar na Amazon, beleza? Que eu vou logar ela aqui rapidinho para eu mostrar para vocês... Como é que tá a minha estrutura aqui da Amazon? Só um segundinho que eu tô logando. Não é essa conta, tô logando com a conta errada, só um segundinho. Agora eu tenho que pegar um MFA. Só um segundinho. Deixa eu ver aqui, o Aguinaldo perguntou o seguinte, se com Docker Machine dá para criar um cluster Swarm de forma automatizada? Dá sim, Aguinaldo. Mas não recomendo, de verdade. Ah, pera aí, o MFA é no meu celular, eu tô viajando achando que é no e-mail. Pera aí que eu vou pegar aqui o meu Authenticator. Pronto. Já vou voltar aqui. Pronto, vamos lá voltar aqui agora para nossa tela. Bem, estou aqui no meu console da Amazon, beleza? Eu tenho uma máquina rodando, mas eu mandei não mostrar ela aqui, só para não ficar confundindo vocês. Mas eu não tenho nada mais rodando aqui, beleza? Então, o que a gente vai fazer? Eu já tenho minhas variáveis de ambiente configuradas, tá bom? Então, o que a gente pode fazer aqui? A gente pode pegar aqui e executar o comando para subir essa máquina na Amazon, tá? E é simplão. Depois que a gente configura lá o nosso driver, a gente faz e funciona tudo aí certinho, tá? Então, o que a gente pode fazer aqui, ó? Docker Machine Create --- driver Amazon EC2 --- Amazon EC2 Access Key. Access key. Aí a gente coloca aqui a chave, né? Que começa com a KI, chave, valor. Blá. Beleza? --- Amazon EC2 Secret Key. E aí vai ter aí o Secret Key lá, que eu não sei qual que é, né? Não vou colocar aqui, né? E aí, se a gente executar um comando como esse, beleza? A gente bota aqui o nome da máquina, por exemplo, a AWS Sandbox. Tá? Então, um comando como esse criaria aí a máquina, tá? Lembre-se de alterar aí para você. Pelo seu dado aí. No meu caso, como eu já tenho configurado as minhas variáveis de ambiente, eu vou dar só um Docker Machine Create --- driver Amazon EC2 AWS-Sandbox, beleza? Se você já tem as suas variáveis configuradas aí, é só executar isso daí, tá, pessoal?
Deixa eu ver aqui. O Hernani falou que se perguntou se eu uso algum aplicativo de MFA sem ser o celular. Não, Hernani, eu uso no celular porque, cara, eu tenho o notebook, o computador e tenho também uma. Tenho o notebook, o computador e tenho uma. Caralho. Foi mal. Foi mal o palavrão, hein? É que pesou. Eu tenho o notebook, o computador e o MacBook. Então, não dá pra eu ter um aplicativo instalado, cara. Eu uso o próprio celular mesmo, cara. Tá? Então, assim, ele tá dando launch em instância aqui, ó. Se eu for lá na Amazon, pessoal, olha só. Vou dar uma atualizada aqui, ó. Já já ele vai dar disponível uma máquina aqui, ó. Vamos aguardar um pouquinho mais que ele tá criando a máquina ainda, né? Vamos ver aqui. Esperar um minutinho para ele criar, beleza? Qual tipo de região? Qual instância, VPC, Security Group, por padrão ele vai criar tudo como default, cara. Esse é um problema, ele é bem limitado. Então não tem muito o que fazer. Ele vai criar na sua região default, a minha tá com uma OS, a minha tá com Virginia, né? E aí a máquina, ele vai criar a menor máquina possível, tá bom? Tem que ver lá na documentação qual que ele cria, mas para mim ele cria a menor máquina possível, tá? Tá detectando o provisionador, tá subindo aqui com o Ubuntu, instalando o Docker. Na Virgínia do Norte? Não é aqui que ele tá subindo? Deixa eu ver aqui. Qualquer coisa eu descubro aqui qual que é a região que ele tá subindo, beleza? Instalando o Docker. Na verdade, ele já subiu. Será que eu tô com outra região aqui? Eu tô com um filtro aqui, cara. É porque eu tenho uma máquina aqui que tá rodando, que senão vai ficar mostrando máquina demais aqui pra vocês, entendeu? Deixa eu fazer o seguinte, pera aí. Ah, tá. Meu filtro tá errado. Pera aí. Pronto, agora acertei o filtro. É que senão eu mostro os dados aqui da minha máquina do blog, né? Acertei o filtro aqui agora. Tava errado o meu filtro. Beleza? Então a máquina tá subindo aqui, ó. Tem uma instância criada aqui, uma T2 Micro, beleza? Deixa eu tirar isso daqui. T2 Micro tá inicializando. E a gente consegue acompanhar por aqui, ó. A máquina já tá subindo, tá? E aí olha só que legal. Se eu clicar nessa máquina aqui, ó. Eu vou ver que ela é uma T2 Micro, beleza? Que ela tem esse IP aqui, ó. 172.31.31.96 e tem esse IP público aqui, 34.228, não sei lá o que, não sei lá o que, tá? O que que a gente vai fazer? A gente vai dar aqui um Docker Machine LS. E aí com o Docker Machine LS, ele vai pegar e vai trazer aqui para mim a máquina que está sendo executada. Então olha só, tá aqui a minha URL. Se alguém bater nessa URL aqui e tiver um certificado, ele consegue comunicar com a minha máquina. E olha só, aqui ele pegou o Docker na versão mais nova. Bacana, né? Já pegou certinho, ó. O que que a gente vai fazer agora? Como é que a gente pega para conectar nessa máquina? Eval, né, pessoal? Eval, Docker Machine, Envy, AWS Sandbox. Beleza? Então é só rodar o eval. Tá? E a gente vai pegar aí e vai dar, por exemplo, um Docker Container Run, menos "-dt", menos "-name nginx", menos "-p8080", nginx. Beleza? A mais nova é a 21 2010.8, mas então, mas depende da versão da Amazon que tá lá. Provavelmente a Amazon não tem essa versão ainda na imagem que tá lá do Ubuntu, entendeu? Depende do repositório. Beleza? Bem, subiu o container lá, pessoal. Ó, Docker Container LS. Tá rodando aqui um container. Só que aí se eu der um curl localhost aqui de novo, eu não acesso. Eu preciso do IP da máquina. Então o que que eu faço, né, pessoal? Docker Machine. IP AWS Sandbox é esse IP aqui, e eu posso dar aí um curl Docker Machine IP AWS Sandbox, e ele vai retornar aí para mim o Nginx. Na verdade, ele vai dar um pau aqui, e aí é esperado, beleza? Por que que ele vai dar esse problema, que ele não vai retornar nada? A AWS, pessoal, a gente tem que configurar o Security Groups, beleza? Para ele poder dar o acesso à instância. Então aqui eu tô caindo lá e não tô conseguindo resolver. Se eu der um curl -v aqui, ó, vai ver que eu não consigo bater lá. Porque eu não tenho acesso, beleza? Então eu tenho que liberar o Security Group. O que que a gente pode fazer? Pode ir lá no tempo, pode ir lá no, na instância, abrir o Security Group aqui que a gente tem, que vai ser o. Deixa eu ver aqui o nome dele. Security Group aqui, que vai ser esse Security Group aqui, que é o Docker Machine. Configurar a porta aqui.
Mas, cara, eu não vou fazer isso. Porque, assim, se for para ir para a interface e sair clicando, todo mundo faz, né? O que a gente vai fazer? Eu tenho a minha AWS CLI configurada. Então, o que eu vou fazer? Eu vou dar uma AWS EC2 Describe Security Groups, onde o group name vai ser Docker Machine. Beleza? Isso daqui, pessoal, se você tiver a sua configuração da... Opa, peraí. Se você tiver a sua configuração da AWS já setada, isso daqui vai funcionar, beleza? Então, vou dar até aqui, vou rodar de um jeito melhor aqui, vou dar um pipe JQ para ficar mais fácil a gente ver, beleza? Só para ficar mais fácil a gente ver aqui, ó. E eu tenho aqui o meu Security Group, ó, Docker Machine, eu tenho a porta 22 aberta, eu tenho a porta 2376 aberta, mas eu não tenho a porta 80, então não consigo acessar lá. Então, o que eu vou fazer? Eu vou dar aqui um AWS EC2 Authorize Security Group Ingress menos menos group name docker traço machine menos menos protocol TCP menos menos port 80 menos menos CIDR 000 opa 0000 barra 0. Vou mandar para vocês o comando, tá, pessoal? Então, quando eu executo esse comando aqui, eu posso dar agora de novo um describe lá e a gente vai ver que agora eu tenho a porta 80 liberada aqui, ó, porque eu configurei isso. Então, se eu for lá no meu dashboard, atualizar aqui, ó, selecionar a instância, a gente vai ver em security aqui e agora a gente tem aqui a porta 80 livre, beleza? Cara, é a mesma coisa que eu viesse aqui no dashboard e clicasse para selecionar tudo, tá, pessoal? Isso aqui é só para ganhar tempo, para ficar mais fácil no livro, beleza? Não estou usando o SDK da AWS, Jorge. Estou usando o comando da AWS, beleza? Para quem tiver Python na máquina, só dá um, ó, um pip3. Deixa eu ver o nome dele aqui. Eu acho que é AWS CLI, ó. AWS CLI. Só dá um sudo. Vou até fazer isso daqui, ó. Ó, pip3, sudo, pip3, remove AWS CLI. É um install, será? Vou desinstalar esse AWS CLI para instalar até o mais novo. Então, dá o sudo pip3 install AWS CLI, se eu não me engano, V2. Deixa eu ver se é esse nome aqui. Boa. E aí, esse comando aqui, ó, aws-help, aws... Por que ele não tá achando aqui agora? Que legal, hein? Posso botar aqui, ó, Python 3-m aws-help. Não achei o AWS, oxe. AWS CLI. Boa. É por isso, o comando é AWS CLI V2. Beleza? Então eu posso passar o mesmo comando lá com o AWS CLI V2, ó. Por exemplo, este comando aqui, ó. Oxe, o que é que ele tá fazendo aqui? Tá baixando o comando. É que é a versão 2 da AWS CLI, mas é basicamente isso, beleza? Dá para DD a porta com esse parâmetro que você mandou também, ô Fernando. O open port to pro Docker Machine também funciona. Mas a ideia é só executar isso, tá? Então se eu der um curl aqui agora, a gente consegue agora acessar lá o endereço. Então se eu vier aqui agora e colocar aqui o endereço IP, por exemplo, botar até o nome aqui, ó. Se vocês quiserem acessar aí, ó, pode acessar aí que vocês vão ver o meu Nginx rodando lá na minha instância da Amazon. Então eu consigo fazer o deploy na minha máquina, não preciso conectar VSCH na máquina. Eu posso diretamente na minha máquina executar aí todos os passos, beleza? Agora que eu vi que eu tô aqui sem mostrar o chat, ó, voltei aqui pro chat. Então eu consigo fazer tudo isso, beleza? É muito mais fácil, tá? E agora que a gente tem tudo isso daí, o que a gente pode fazer? A gente pode remover essa máquina, tá? Então a gente aprendeu aí hoje como é que a gente faz todas essas coisinhas aí, tá? Docker Machine RM AWS Sandbox menos Y, né? Porque eu não quero ficar sendo cobrado aí, né? Por conta de máquina em execução. Se eu for lá no meu painel agora e atualizar, olha só. A máquina tá sendo desligada. E aí logo, logo ela vai estar totalmente indisponível aí, né? Quando ela terminar de desligar. Então, eu consigo bater na AWS, criar essa máquina e deixar tudo pronto. Esse é o ponto legal.
Porque você pode, ao invés de pegar e subir, por exemplo, Terraform, você pode subir com Docker Machine. Dá para trabalhar também, beleza? E é bem legal. Só não esqueçam, pessoal, pelo amor de Deus, de ver se essa. Não rodar, não só roda o comando na AWS Clean, tá? Não só roda esse comando para remover do Docker Machine, mas olha aqui para ver se ela foi terminada mesmo, se ela tá terminated. Porque senão você vai pagar. Aí depois não vai falar que a culpa é do Caio, que o seu cartão de crédito veio cobrando pra caramba, não, hein? Porque aí você vai começar a financiar o Jeff Bezos aí pra fazer viagem pro espaço. Beleza? Então, muito cuidado aí com isso, tranquilo? Beleza? Quem nunca, né? Bem, então é isso, pessoal, tá? Basicamente isso que eu queria mostrar pra vocês. A gente viu bastante coisa aí. Tem muita coisa legal. Então a gente viu hoje, ó. Deixa eu colocar até aqui pra gente ver aqui pra ficar mais bacana, ó. Vamos lá. A gente viu hoje, ó. Ferramentas, tá? Tools. Quais tools que a gente viu? Vimos. Swarm. Play with Docker. Nossa senhora, tá doendo, viu? Vimos. Swarm Pitch. Vimos. Portainer. Vimos Harbor e vimos também Docker Machine com VirtualBox e AWS. Então foi isso daí que a gente viu hoje, beleza, pessoal? Resumão de hoje aí, tá? Só esta daqui que cai na certificação, beleza? Só esta aqui que cai na certificação. Tranquilo? Deu para entender aí, pessoal? Essa live ficou grande, em 2 horas e 15 agora. 2 horas e 13, né, para ser mais exato. Espero que vocês tenham entendido aí bastante coisa, tá? Com isso, a gente fecha todo o assunto de Docker da certificação, tá? Agora a gente tem o um assunto de Docker Enterprise, beleza? Que é a parte do MKE, do DTR, do CP, que a gente precisa mexer ainda. Não deixa de ser Docker, mas é Enterprise. É a parte que você não vai usar no dia a dia, beleza? A gente vai aprender Kubernetes, tá? A gente não vai muito a fundo com Kubernetes, tá, pessoal? A gente vai aprender o que a gente precisa saber. Persistent Volume Claim, Deployment, os YAMLs, como é que funciona, mas a gente não vai a fundo, beleza? A ideia não é essa. Mais pra frente eu vou trazer alguns vídeos para vocês sobre Kubernetes, mas a ideia é trazer o básico, tranquilo? O Jorge falando que vai ter umas 10 aulas de 3 horas, tipo isso, né, cara? Então é o seguinte. Como eu falei para vocês, eu não sei se eu vou conseguir dar aula semana que vem, beleza? Porque eu não sei se eu vou conseguir escrever essa semana. Eu acho que até semana que vem eu vou melhorar. Mas eu não acho que eu vou conseguir escrever. Tipo, porque eu. Só essa aula aqui de. Tipo, eu não digitei muita coisa, né, pessoal? Se vocês forem ver, não foi muito comando digitado. Mas tá doendo meu pulso pra caramba. Terça-feira eu tenho uma folga que eu vou usar pra. Dá uma descansada que eu posso aí não digitar nada. Então eu vou desligar total na terça-feira de tecnologia para eu poder dar uma descansada, para ver se melhora esse pulso aqui, porque tá difícil, cara. Cânfora e gelol, eu queria achar isso, beleza? Mas enfim, é basicamente isso. Espero que vocês tenham gostado desse conteúdo, tá, pessoal? Foi bem. Eu quis trazer algumas coisas diferentes para a gente não ficar preso só no, na certificação. Como eu falei para vocês, a ideia é desse curso. É a gente falar do básico até a certificação Docker DCA. Na verdade, incluindo a certificação Docker DCA. Porque é muito fácil fazer um curso para vocês que eu vou falar o seguinte, ó. Vou fazer um curso para vocês passarem a certificação. Eu faço isso em 4 horas, beleza? Monto o curso em 4 horas. Eu só vou falar conteúdo, não mostro nada na tela, explico como é que funciona. Pronto, vocês passam na prova, beleza? Moleza. Mas eu não quero isso, eu quero que vocês aprendam. O meu objetivo não é fazer com que vocês passem na prova. Se alguém passar na prova, ótimo, beleza? Mas o meu objetivo é fazer com que vocês entendam, tá bom? Essa é a ideia, tá? Só para quem. Não sei se vocês viram o vídeo que eu fiz falando sobre o lance do Docker ser pago agora. Para quem tá usando o Docker Machine, em empresas, as empresas vão ter que pagar. Vai ter um vídeo aí, pessoal. Então, só olhar no meu canal, tem um vídeo. Se você estiver vendo isso daqui não ao vivo, eu vou deixar um card aqui. Vai aparecer aqui, ó. Ou aqui. Um card com esse vídeo para você assistir. Mas, enfim, é isso aí, tá? Eu vou dar uma descansada agora que o negócio aqui tá dolorido.
Até meio roxo aqui. Mas enfim. Tá com cheirinho de gelol, que eu passei gelol aqui. Deixa eu ver aqui mais o quê. Nada impede de ter essa aula no final do curso. Que aula, Cássio? Desculpa. Eu viajei aqui. Você não tá assim que tá com a camisa do Scar, você é do mal. Cara, então, essa camisa aqui é mó da hora. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Tio número 1. Tem um site aqui que vende umas camisas mó da hora aqui na Holanda. É o site da Holanda. É da Holanda? Sei lá de onde que é. Eu vou mandar pra. Vou mostrar pra vocês aqui rapidinho. É esse aqui, ó. QWERTY. Aí eu achei esse sitezinho aqui é mó da hora, cara. E aí ele tem umas camisas que saem todo dia, né? Tipo, por exemplo, do dia é isso, ó. Acabou de sair. A Batgirl e o Robin. E isso daqui. Mas aí, assim, você compra uma camisa e você ganha uma outra. E vem uma aleatória, né? E aí eu ganhei. Essa daqui veio de graça. Tipo, veio de brinde. Eu comprei a do Simba e veio essa. Aí é mó da hora, cara. Tem umas estampas bem bacanas. Eu gosto. Tem umas do Zeldin aqui, ó, que tão legais. Olha só isso aqui. Enfim, mas é bacana. Tem umas camisas da hora aqui, cara. É bem legal mesmo. Se alguém quiser arriscar comprar aí, eu sei que aqui na Holanda chega bem. Não sei se entrega pro Brasil, mas me fala depois, manda uma mensagem no Twitter que eu gero um link. Que aí eu acho que se vocês comprarem com esse link, vocês ganham uma camisa extra. Que foi o que aconteceu. Cara, essa daqui é da hora. Essa daqui eu achei muito da hora. Enfim, tem muita camisa maneira, cara. Tem muita camisa legal mesmo. As minhas camisas eu comprei aqui. As maiorias das camisas que vocês veem na live são daqui. Aquela do Pikachu. Do Pikachu não, do Squirtle é daqui. Essa do Scar, do Simba. Tem mais qual? Deixa eu pensar aqui. Tem umas que eu queria pegar, mas não peguei, cara. Eu peguei uma dessa daqui pra minha esposa, da Alice também, que é muito da hora. Não sei se eu vou achar aqui, mas tem muita camisa, cara. É muito legal. Essas são as padrões. Aqui, a do Scar, ó. Essa daqui eu ganhei. Porque ele vem nesse esquema. Você compra uma, e aí quando você vai comprar, ele fala o seguinte, ó. Escolhe, fala o teu tamanho que a gente vai te mandar uma aleatória. Aí veio essa daqui, ó. Essa daqui é minha, que eu tô aqui, ó. Uma da hora, eu gosto, cara. Eu gosto de camisas de coisas aleatórias. Eu não sei se entrega. Ah, não. Fala só da Europa, eu acho. Eu acho que não entrega pro Brasil. Enfim. Mas é legal, cara. É legal. Beleza? É bem legal. Mas é isso, tá, pessoal? Garanto aí que tenha desligado aí as máquinas, beleza? Pra gente não ter nenhuma surpresa. Tá? E foi isso aí que a gente viu. Tá bom? O Alan Cruz falou o que que vai rolar aqui. Eita, Alan, você chegou atrasado, cara. Isso daqui que tá aqui, ó, é o que rolou. Beleza? Isso aqui é o que rolou. Tá bom? E a gente tava falando agora de camisa só, porque essas camisas aqui eu curto, eu acho legal. O Fernando, você tá nos Estados Unidos, né, cara? Se você quiser, me manda uma mensagem no Twitter lá ou no Instagram, que eu te mando o link pra você pegar e aí ganha uma extra. Beleza? Show. Mas o Brasil faz fronteira com a França. Não entendi, cara. Não entendi essa, mas tudo bem. Tá. Você tá falando daqueles países lá em cima que fazem parte da França, né? Da América do Sul. Tem uns países lá que fazem parte da França, não tem? Tenho quase certeza disso. É o. Guiana Francesa, né? Deixa eu ver aqui, peraí. Nossa senhora, o que aconteceu aqui, gente? Baguncei o mundo. Pera aí. Ah, eu sei o que eu fiz. Ah, eu sei o que eu fiz. Eu sei a cagada que eu fiz. Pera aí. Eu não apertei o Enter pra fechar a janela. Meu Deus. Eu tenho um organizador de janela aqui. Ele bagunçou a vida aqui, ó. Agora foi. Eu acho que é Guiana, não é? É, Guiana Francesa, né? Faz sentido. É, faz sentido, é isso mesmo. Deixa eu voltar isso daqui pro meu canto, né? Vamos lá. O Clécio pergunta se eu tenho plano de algum outro conteúdo no futuro. Ô, Clécio, não sei se você já acompanha aqui o canal, cara, mas aqui a gente fala sobre DevOps, no geral. Então a gente fala sobre infraestrutura como código, containers. Parte técnica, parte teórica, a gente fala sobre várias coisas, tá?
Então tem vários vídeos aí no canal, se você for ver, tem bastante coisa. De live por hora é Docker, tá? Pode ter Kubernetes à frente, pode ter outras coisas, mas por hora é Docker, tá? Valeu, Ítalo, boa noite. Qual que é o nome do organizador de janela que eu tô usando? Tá todo mundo perguntando a mesma coisa. gTiler, pessoal. Beleza? Deixa eu organizar aqui de novo. É isso aqui, ó. É o gTile. Beleza? Funciona só com GNOME, tá bom? Só fazer a instalação por aí, beleza? E aí você escolhe o tamanho da janela e quando eu dou aqui, por exemplo, eu aperto o Windows G, ele dá aqui esse desenho, beleza? E aí eu escolho aqui qual que é o formato que eu quero separar, tá vendo? E aí, por exemplo, se eu quero essa janela aqui, ó, quero essa janela aqui só aqui. Ela fica aqui. Eu quero essa janela aqui nesses campos aqui, ó. Ela fica aqui. Então ele meio que organiza para mim de acordo com o que eu seleciono aqui. Tá vendo? Aí eu tenho alguns formatos aqui, ó, 1x2, 4x1, que eu separo aqui. E aí eu vou selecionando aqui. Geralmente eu uso esse 4x1 e esses três campos aqui da tela que eu faço streaming para vocês. O canto que tá aqui nesse quarto que vocês não veem é basicamente o chat. É isso aqui, ó. Tá vendo? Para eu poder ver aqui o chat e poder responder vocês. Entendeu? Então eu faço esse tipo de coisa para ficar mais fácil. Depois eu faço um vídeo mostrando como é que eu me organizo aqui para as lives também. Tá. Vamos lá. Não é se botar para usar tag em host? Acho que dá sim, Jorge, dá sim. O FA Alt tem client para Mac, Linux e Win. Não conheço esse FA Alt, cara. O que é isso? Ah, de two factor, beleza. Já ouvi falar já. Eu achei que você estava falando alguma coisa de gerenciamento de janela. Mas, pô, bacana, cara. Depois eu se bobear, eu dou uma olhada. Eu uso o Google mesmo, cara. Eu uso o classicão do Google e é isso aí. É ele que funciona, é ele que é bom. E é isso aí. Bem, pessoal, é isso, tá? Espero que vocês tenham gostado aí do conteúdo, tá bom? Para quem tá aí até agora, só lembrando, semana que vem não sei se vai rolar aula. Eu deixo avisado para vocês no LinkedIn. No, se tiver aula, eu vou falar no LinkedIn, no Twitter e no Instagram, beleza? Então, para quem não estiver seguindo aí, pessoal, Linktree, beleza? Barra Caio Delgado New, tá bom? Aqui no Linktree tem o meu Instagram, tem o meu Twitter e tem o meu LinkedIn, tá? Então, eu falo neles se tiver aula semana que vem, tá? Acredito que eu esteja melhor já, do pulso aqui que tá zoado semana que vem, mas pode acontecer de eu não conseguir escrever o material a tempo, beleza? Mas eu deixo vocês avisados aí. E qualquer coisa, falem aí no Twitter comigo aí, qualquer coisa, se quiser tirar alguma dúvida, manda um alô lá ou no Instagram, beleza? Bem, pessoal, é isso, tá? Fiquem bem, se cuidem aí. Nos vemos aí na semana que vem ou na outra, beleza? Eu deixo vocês atualizados aí, espero que vocês tenham gostado do conteúdo. E é isso aí. Falou. Deixa eu puxar aqui a telinha para minha cara grandona. Valeu.